Fala pessoal, beleza? Estamos de volta aqui com mais um episódio do SharkCast, hoje de número 10, e nós vamos conversar com o tatuador da cidade de Anápolis, o Sete Tatu, que é especialista em tatuagem estilo black work. Ele faz outros estilos também, mas daqui a pouco a gente vai conversar com ele, né? Lembrando que esse programa é um oferecimento da InnovaFi, representação exclusiva aqui da Alcateia Supply, aí na pessoa do nosso amigo David. Se você procura um cartucho de qualidade, padronizado, com certeza um dos melhores cartuchos do Brasil, InnovaFi. Pode comprar que não tem erro. Se você procura uma padronização, né, fica à vontade aí para experimentar que você vai gostar. Inclusive, final do podcast vai ter uma perguntinha aí que vai rolar uma caixa mista, né? Uma caixa mista de cartucho. R$2,00 uma caixa de cartucho misterioso. Isso, exatamente. Quem pode participar? Não. Não pode, porque a pergunta é muito difícil, a gente não vai conseguir responder, né? Então, tá achando que é coisa fácil aqui para poder ganhar uma caixa mista? Não, não é assim não, meu amigo. Não é, tem que ralar. Bom, então, se você ainda não é inscrito, se inscreva, dá o like e ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo, tá bom? Vocês já conhecem aqui o David, né, da Alcateia, que é o nosso co-host aqui do podcast. O Ho Charles, que é o co-co-host, né? Vamos colocar dois aí. Já, como diz o outro, já faz parte do quadro aqui. E o nosso convidado, Sete, da cidade de Anápolis. Beleza, Sete? Tudo na paz. Bom, seja bem-vindo aí. Obrigado. E, bom, o que a gente fala primeiro aqui? Faz tempo que eu não faço podcast, né? Legal, vamos trazer a história do... Vamos começar perguntando, né? Do Sete primeiro, né? Tá. A briga do David com o microfone. Tá saindo a voz do... O seu som tá mais alto que o de todo mundo. Ah, que bom, hein? Não, mas tá bom. Tá saindo? Tá saindo. Beleza. Fala um alô aí, Sete, pra gente ver. Oi. Não, peraí. Vai novamente. Oi. Tá bom? Ah, beleza. Tem que olhar no programa se ele tá subindo o... E pedir também pra galera que tá ouvindo a live aí, né, assistindo, como que tá os áudios aí. Fala um alô aí, feedback pra gente. Tá saindo aí, Isaac? É do Ho Charles também? Fala aí, Ho Charles. Boa noite. Tá saindo. Ah, não. Fechou. Fala um alô aí, David. Alô. Deu certo aí? Tá. O som do David e do Ho Charles tá Porque é o seguinte, às vezes sai baixo aqui, mas quando passa pelo processador ele equaliza tudo, tá? Então eu vou pedir até pra galera que tá assistindo aí, para falar como que tá o áudio. Mas ó, antes de começar aqui, agora que eu lembrei, pessoal, tem que lembrar, mandar um salve aqui pra galera, né? Um salve pra Kelly Sartre, que tá aqui, foi a primeira a chegar, pra Nath San, pro Pedrão Augusto, lá de Séries, família Shark aí, pra Nath San, já falei, é Carlos Rogério Vianoskoski, lá de Vila Velha, Espírito Santo. Nossa, família Shark também, Rogerão, que dá uma força pra gente lá no grupo. É o Lucas aqui, salve Lucas... salve Lucas, salve Mano Lucas, e salve Lucas Teles, Thiago. Lucas Teles é o Luquinha, meu professor de jiu-jitsu. Um salve aí pra Denise Graziele, deixa eu ver aqui mais, José Vitor. Olha aí, a Mel também, família Shark, salve Mel. Kelly Sartre, já falei, né? E Graziele Fonseca, já falei também. Por enquanto, são esses aqui que deram um alô aqui no chat, tá? Então, vamos começar aqui. E... Bom, Sete, então, assim, conta um pouco da sua história pra nós aí, né? O que te levou a se interessar por tatuagem? Como que foi o seu começo aí? Meu pontapé nesse mundo, Se foi um negócio assim, como é que fala? Um negócio... Natural. Natural, ou se foi fruto de rebeldia, ou como é que foi... Primeiramente, boa noite para todos, né? É um prazer estar aqui. O prazer com vocês, é nosso. Por ter abrido as portas e receber a gente, para contar um pouco aqui do meu trabalho. Então, isso para mim é muito legal. Então, na minha vida, né, cara, a arte sempre fez parte dela. Sempre curti desenhar muito. É aquele papo de tatuador que eu acho que é a maioria. Sempre gostei de desenhar, sempre fez parte de mim. E. Quando eu tive o primeiro estralo na minha vida que eu queria ser tatuador foi quando eu entrei no primeiro estúdio meu de tatuagem. Primeiro estúdio que eu fui fazer a minha primeira tatuagem. Do finado Reginaldo. Rapaz, eu vou falar pra você, viu? Cara polêmico, mas eu gostava demais daquele cara. Deixa eu só virar seu microfone aqui um pouquinho.
Aí. O Reginaldo é uma lenda. A lenda. Entrou pra história. Foi na vida de todos, não tem jeito. Então, quando eu fui fazer minha primeira tatuagem, tipo assim, entrei no local, eu olhei pra aquilo e falei assim, cara, putz, eu acho que eu quero fazer isso. E até mesmo com o Reginaldo, cheguei a comentar que tinha vontade de aprender e tudo mais. Cheguei no estúdio dele, só que ele não tava lá quando ele marcou comigo. Aí eu... Então foi no dele mesmo. Realmente foi o Reginaldo. Aí, tipo assim, aí eu larguei de mão, veio corrimento. Corrimento na vida aí, acontece. Veio correria da vida, trabalhando, estudando, esqueci, mas sempre mantinha fazendo os meus desenhos. Aí, um belo dia, visitando o estúdio lá do Taylor, conheci o Taylor, conheci o Pedro, conheci o Charles, pedi a oportunidade de aprender pro Taylor, não deu muito certo, porque ele ficava, vem nessa, ia, não rolava. Um dia fui tatuar com o Pedro, o Pedro falou, pega uma maquininha ali pra tatuar. Eu falei, uai, que loucura é essa? Aí, depois disso, nunca mais quis largar. Você pegou a de bobina primeiro ou já foi direto na rotativa? Não, na época o Pedro ainda... Ele já tava usando rotativa, já. Ele usava uma pen. Aí eu, já era uma pen? Já era aí, uma pen. Aí você vê que o cara já... Vamos perguntar, você tá com quanto? Pra saber se você tá naquela lista do peguei no colo. Quanto na tatuagem? Momento peguei no colo. eu sempre gosto de falar. Peguei, né, isso já pronto. É o que aqui a gente sempre fala. Inclusive assim, o Taylor, que ele comentou, você pegou no colo. O Taylor, né? Eu peguei, querendo ou não, ele pode até negar se ele vier aqui um dia, mas o Taylor eu peguei no colo. Então eu posso saber. É que aqui a gente fala, tem aquele momento, exatamente. Você fala... Vai fazer um quadro, um momento. A idade do... De quanto tempo você tem de tatu? Vai 5 anos, vai fazer 5 anos. Já tem uma léguazinha, né? Já tem uma historinha já. Vai fazer 6 anos no final desse ano. Pô, bacana. Eu não sei como, porque eu tenho 5 anos de tatuagem, né? Eu não sei como é que eu... Não, tem 5 anos e eu tenho 5 anos de tatuagem. Mas olha só, é interessante. Eu sempre falo aqui, né? Antigamente era massa você falar assim, porra, tem 10 anos de tatuagem. Hoje em dia, não, mano. Igual eu, né? Comecei a tatuar em 97, mas. A maioria das pessoas que tá assistindo era nascido. Não, mas aí é que tem aquela história, porque a tatuagem foi evoluindo tanto. Tem nego que começa aí com 2, 3 anos já tá voando tá baixo. Tá voando muito mais aí, do que a gente tem 10, 15 anos de exatamente, braço, aí não tá muito compensando foi falar a que época tem. Que era legal falar, tem 15 anos tatuado. O que não é o caso do Cético, o trabalho dele é muito top, né? Mas tem tatuador que não pode falar que é muito antigo, não. Tá engraçado. Passando a facilidade de hoje, né? Porque, inclusive, acho que um dos pontos é a facilidade, material. Sim. Acesso à informação em si. É muito antigamente, a galera tinha que chegar no estúdio, limpar o chão, trocar ideia, pra ver. Se ia rolar. Não, tinha que limpar um chão, lavar biqueira, limpar um chão, lavar biqueira, lavar banheiro, limpar um chão, lavar biqueira, lavar banheiro. Por exemplo, acho que o canal do Charles mesmo, ele entrega tudo praticamente. Quem quiser, cara, tem tudo de graça lá. Basta tem, você juntar, né? Se você conseguir juntar. Tipo assim, tá lá o caminho das pedras, aí o cara vai evoluir dali pra frente. É igual, quero até mandar um salve pro tio Lu, né, pra galera que tá aqui, o Pedrão, o Arruda também, que daqui a pouco vai chegando aí. Não gosto de falar nome que eu esqueço, né? É o Rick, lá da Bahia, cara. O Rick é... Agora eu não vou lembrar o Instagram dele, mas eu sempre tô repostando o trabalho dele. Ricardo Inc, né? Rapaz, o cara evoluiu de uma tal maneira assim. Ele, o tio Lu, cara. E tem outros, tem tantos outros. Tem um aluno meu, César, lá de São Paulo. O cara começou um dia desse, mano. Pelo amor de Deus. O cara tem sede, corre sabe? Atrás do conhecimento. Exatamente, estudar. Então, ele pegou aquele caminho das pedras e foi, né, martelando ali, meu amigo. O que eu falo, eu acho que eu acabei me destacando um pouco mais, porque eu tive essa vontade. Porque até no começo, o Pedro mesmo falava pra mim, ele me ensinava e ele mesmo falava pra mim, velho, eu não tenho paciência de ensinar os outros. Você começa a ensinar, a galera acha que pegou, não quer mais fazer, acha que já sabe, quer fazer de qualquer jeito, eu não quero mais ensinar os outros. Que é um dos principais erros do iniciante, que morre ali, achar que já sabe demais. Exatamente. E quando a gente fica velho, a gente descobre que a gente não sabia. A gente não sabe, né? Uhum. A gente sabia menos ainda do que É o que eu falo pro Isaac. Quando eu era adolescente, eu tinha certeza de tanta coisa, velho. Sabe? Hoje, eu vejo que eu não sei porcaria nenhuma. A única certeza que você tem que ser Eu não tenho certeza de nada, né? Interessante isso e aí. E uma das bases que me ajudou bastante nesse começo foi tanto o Taylor, pelo lado profissional dele, que eu admiro demais. Não, muito dedicado, muito estudioso, né? Muito... De ter um estúdio ali de ponta e exigir mesmo limpeza, exigir tudo
tudo certinho. Era Prime, o negócio e era... E esse bonito do Hugh Charles, porque ele ficava ali no tempo todo no meu pé. Ou, oh, faz isso. Ou, oh, cuidado com isso. Não faz isso. Ó, faz de jeito. Ó, faz assim. Então, pô, foi uma ajuda, assim, foda. E o Pedro também, pra me ensinar ali, foi um cara que... É outro que estuda pra caramba também, né? Não, tem e... tempo todo aí, não tem... Eu admiro demais e até hoje eu fico no pé dele. Ele fica assim, eu vou cobrar de você, mentoria. Eu falo, não, você pegou pra criar, agora você atura. Você atura, você pegou pra criar, agora você me ensina o que eu perguntar. Tô nem aí. O Pedro tá onde tá, hein, cara? O Pedro hoje é um destaque lá na cidade, né? O Pedro, todo mundo conhece o Pedro. Merecidíssimo, merecidíssimo. Tanto de vez que você viu o cara lá dentro do estúdio se matando de trabalhar e fazer as coisas. Aí é onde eu falo, tem espaço pra todo mundo, só que o cara tem que ter qualidade de o trabalho, tem que ter qualidade de atendimento, tem que pagar o preço. O Pedro pegou uma hora uma vez, que ele começou a fazer 4 horas da tarde, terminou 4 horas da manhã. Caraca! O pessoal fechou a galeria com ele lá dentro, ele não podia sair, ele ficou com o cara lá na galeria até 6 da manhã, para o pessoal abrir para ele sair. Então, assim, ele nunca teve medo, né, velho? Então ele trabalha pra caralho. Não, eu vou citar um nome de uma pessoa que você falou que trabalha pra caralho. Eu lembrei do Luquinha, mano. Luquinha, pelo amor de Deus. Já, acorda cara, no estúdio. Acorda no estúdio, dorme no estúdio, é domingo, é feriado, é de noite, é de dia. Eu trabalho 8 meses com o Luquinha, né? Pois é. Então, assim, é um exemplo pra quem quer evoluir, é isso aí. Não tem. Não tem saída. Eu tava pensando esses dias de fazer uma propaganda no Instagram sobre o curso de tatuagem, né? É, tipo assim, falar assim, ó, você quer ganhar 20 mil reais por mês, lotar sua agenda do ano inteiro em uma hora? Cara, não posso te ajudar, não. Mas deixa eu te falar, o que eu posso te ajudar aqui? Ia vender nada. Essa chamada aí, exatamente. Né? Não, mas na verdade, eu não tô inventando, não. Tô copiando do Léo. O Léo, o dia que veio, ele falou um negócio parecido. Você não faz ideia como é que você vai fazer isso aí. Não faço menor ideia. Se eu não tô conseguindo... Olha aí, Luciano Assis. Gui, lindo! Obrigado, obrigado. E aí, meu bem? Tudo jóia? Você falou do Luquinha, teve uma vez que ele já devia ter não sei quantos anos de tatuagem, que ele é bem do começo, né? Bem das antigas, vamos dizer assim. Uma vez eu fui no estúdio dele e ele já era bem, bem conceituado na cidade, bem conhecido, tatuando já há muito tempo, fazendo trabalho grande. Eu cheguei lá e ele tava treinando cabelo. Cabelo? Acho que era cabelo. Acho que era textura cabelo, de textura de, nossa, de cabelo, com as caixinhas escritas, assim. Ou era o cabelo, era escrito, uma coisa assim, mas era uma coisinha, era traço, era desenho. Trabalho inicial, sabe? Eu tinha uns 10 anos, aí eu tava. Continuou, desenho, postando essa semana, fazendo um curso lá de desenho básico ainda. Não, no esfuminho eu acho até meio, mais ou menos fácil de fazer, né? Um esfuminho, um bolizador ali que desce um pouquinho, né? Tinha um cartucho é mais complexo. Tinha um cara que, você falando de esfuminho, que usava esfuminho no decalque, você lembra? Até lembrando do Reginaldo, foi um cara que foi dar workshop lá. Agora eu não lembro, cara, foi de realismo. Workshop lá? Foi. Ou foi o Fofoca. Eu acho que Fofoca. Ele usava o esfuminho pra fazer a sombra. Passava no ectográfico e passava aqui. Os caras falavam, agora me senti. Olha, o que é técnica, né, velho? Cada um tem um. Essa aí, eu nunca ouvi nem falar. Deve ter uns 10 anos isso. Por aí. Deve ter uns 10 anos isso. Fofoca foi lá de Anápolis, foi lá de Santos. Ele foi um dos primeiros workshops, assim, que teve. Lá no Reginaldo. E aí muita gente sai desse workshop, porque o workshop é o seguinte, às vezes o cara fica 2 horas, e pra você ter uma noção de quantos anos tem isso, foi feito no toicinho de porco. Nossa, mano. Esse workshop foi feito no toicinho, lembra? Que depois nós ficava falando, vamos fritar, né, tal, aquele tanto, botava os torresmos, eu tava lá nesse workshop. Torresmo adornado. Botava os torresmos em cima do cheio de tatuagem, os torremos. Papel toalha e tal, e a galera... E aí o Foca fez, né, tal, e aí ele fez essa parada do decalque com esfuminho. Você falou, nossa, é só você desenterrar do baú. Aí muita gente, às vezes, não pega muita coisa do workshop, mas a galera falou, só o decalque valeu o workshop. Valeu o workshop todo. Mas é o que eu falo pra galera, o workshop, curso, isso. É umas bobeirinhas. Exatamente, uma coisinha ou outra que você pegou ali, cara, que já fez diferença, já valeu. Tá tatuando igual o cara. O Jack lá, nada a ver com o meu estilo. Porém, assisti o workshop todo e saí de lá com a cabeça explodindo. Pois é, dá vontade de testar um monte de coisa, né? Precisa de um pouco de experiência pra você sim, ir no sim. workshop. Isso. Você fazer um workshop sem experiência é a mesma coisa que, sei lá, assistir um filme... Pegar uma bomba e explodir na sua cabeça. Não dá, tipo... Porque você não tem carga pra trazer nada. Quando você já tem uma carga, um monte de pergunta,
Às vezes uma coisa que o cara faz, ele fala, era isso. Tava faltando. Um movimento que o cara fez, ele fala, cara, não tava acertando porque eu tava fazendo esse movimento. Eu já vi isso acontecer umas 3 vezes no workshop. Do cara acabar o workshop, o cara, às vezes, não entendeu nada. O tatuador falou, não, tipo assim, não absorvi nada daquelas 4 horas, mas um detalhezinho só do cara. Vale a pena. Eu tenho isso com o do Brandão, que eu fui à tela do workshop. Então, assim, eu fui a pessoa que viu o workshop. Querendo ou não, você foi obrigado a olhar o trabalho do começo ao fim, né? Coisa que ninguém faz em workshop. Informação nenhuma. Mas por quê? Porque eu não tinha cargo suficiente. Exatamente. Não adianta. O cara que tá começando agora... Só a comida de rabo que ele te deu, valeu. só. Todo mundo gosta de dar comida de rabo. Que isso, hein? O que acontece? O Brandão, eu tava muito no começo. E o Brandão falou pra mim, velho, você não sabe tatuar ainda. Você tem que melhorar muito. Pra ficar ruim. Mas é esse tipo de coisa que a pessoa tem que ouvir e tem que saber absorver. Só que é isso que faz a pessoa evoluir. Começo, eu ficou 2 anos com raiva. Isso me magoou mais do que... Exatamente. Eu fiquei na bad. Hoje eu entendo, mas assim, eu fiquei porque, velho, não, minha mãe fala que tá bom. Tem lógica, minha mãe fala que é lindo. Tá lindo demais. Lindo, mas hoje eu agradeço ele, porque, tipo assim, ele me fez olhar pro trabalho de outra forma. Com certeza. Porque quando você só escuta elogios... Eu tive uma parada bem parecida, que foi uma das únicas vezes que eu escutei diretamente de alguém algo ruim sobre o meu trabalho. Na hora eu até critiquei o jeito que a pessoa falou, pelo jeito, mas depois eu parei, analisei e falei assim, pô, o cara tava certo mesmo, mano. É, cara. Porque tipo assim, cara, meu estilo de trabalho, você abre a internet pro Pinterest, tem 300 referências. Se você for um cara preguiçoso, você pode pegar aquela referência e vai fazer. Vai ficar bom, vai ficar legal. Vai ficar legal. E eu fazia isso, pegava muita arte pronta de tatuador de black work, fazia, ficava lindo, lindo. Às vezes ficava melhor que o cara. Eu pegava uma referência já treinada. Né? Ia lá, postava tudo, achava que tava arrasando. Aí um belo dia eu fiz um lettering, de boa, o lettering ficou lindo. Falei, vou postar no meu Instagram. No outro dia eu acordo com 300 tatuador. Plágio. Ah, cara. Aí eu... Ai, de quem? Meu Deus, de quem? Aí lá vai, eu descobri quem que era o tatuador. Aí fui, mandei mensagem pro cara. Falei, cara, falaram que é plágio e tal. Não vi, o cliente trouxe a referência e tudo mais. O que, que você quer que eu faça? Dou os créditos lá embaixo? Apago? Eu faço, de boa, sem grilo. Rapaz, esse cara me esculachou de tudo quanto é nome. Ah, que você é tatuador de Pinterest, você é um moleque, você tem que se situar. Você não tatua, você é um merda. Tem que escolher. E eu, beleza. Aí beleza, passou. O cara me bloqueou. Aí 2 dias depois peguei meu Instagram e comecei a olhar. Aí falei, putz, essa aqui tá lá no Pinterest. Essa aqui também tá. Aí comecei a apagar. Falei, você quer saber? Eu tenho que mudar minha vida. Peguei o iPad e comecei. Falei, vou ter que desenhar. Daí pra frente, toda vez que eu posto uma tatuagem, eu vou lá e apago 3 de baixo. Não tem mais de Pinterest. Já Entendi. Tem um bom tempo. Bacana. Mas foi a partir disso que totalmente minha visão como... tatuador ali, a artista mudou e as pessoas começaram a me procurar pelo aquilo que eu tava fazendo. E pra mim foi, tipo assim, uma virada muito louca e eu agradeci bom o cara demais. Dele me xingar de tatuador. Pronto, de Pinterest. Foi bom pra você, né? O que acontece? O que eu sou contra? Eu sou contra, de repente, o cara pegar uma tatuagem tatuada e fazer ela. Igual, mas, se, cara, se a arte tá no Pinterest, pra que pôs no Pinterest? Ué, então não põe no Pinterest, até ué. Porque, assim, ninguém gosta de pegar não lá. Tem nem controle, todo na mundo verdade. Quer ter um trabalho diferente, porque você pode cobrar mais, você tem destaque. Só que, cara, você tem um problema chamado cliente. Né? E é muito o cliente quer aquela, quer porque quer. Eu já fiz, eu mudei o desenho, o cliente vai... Não, e aquela história que eu tô te falando. Às vezes, a maioria dos tatuadores, São Paulo, né, Curitiba, sei lá. Aí o meu cliente é aqui da cidade. Cara, ele não vai lá em Curitiba, velho. Ele não vai lá em São Paulo pra tatuar com o cara. Mas ele quer. Aí fica complicado. Deixa eu só dar uma pausa aqui rapidinho, porque tem um comentário que eu quero ler. Quebrar o clima aqui, né? E eu quero falar pra galera que essa live, esse podcast tá sendo transmitido também no Instagram. Só que eu não tô olhando os comentários do Instagram, tá? Tô olhando só aqui do YouTube. Não consigo ver tudo, né? Que são... Atrapalha aqui, mas o que eu puder responder, eu respondo. E eu quero fazer agora. Eu quero. Parece que tem jeito de colocar um tipo uma etiquetazinha na galera que é família Shark. Eu vou ver como é que é isso, né? Para mandar um salve especial aqui sempre que aparecer alguém da família Shark. Bom, primeiro comentário aqui, ó. Eu sou o Kim. Ó, aprendi muito com o Mano 7. Kelly Sartre falou, bom saber os bastidores do Kim. E aí tem um comentário aqui que você vai gostar, ó. Giane Matos.
Só eu sei quanto o Guilherme é dedicado, o quanto ele se dedica e estuda, muito orgulho de você, meu filho. E olha que eu fui totalmente contra essa escolha no início. Nossa. E acabei rendida pela responsabilidade e amor dele com a tatuagem. Olha aí, olha, a Deise tatuou aqui também, adoro a sinceridade desse Ruth Charles. Valeu, Deise, tamo junto, é nóis. Bom, já que eu quebrei o andamento aqui do negócio, agora a gente pode continuar. É, como sempre, a gente não combinou, né? Ah, a gente nunca combina nada, né? É, mas vamos, eu queria perguntar, tipo, você falou que hoje em dia você tá no vibe, num estilo de tipo Black World. Isso. E tal, mas todo mundo faz, vamos dizer que... Oh, o negócio tá começando a ficar difícil aqui. Antigamente, hoje não pode bater na mesa mais. Eu vou ter que arrumar aquele do Galvão Bueno, aquele que é, tá ligado? Aquele que é assim. Só do ladinho. A gente compra uma... Ou então tudo igual do Gotchard. Corta uma liga, não, e amarra no seu pescoço. Não dá, velho. Oi, vai. E é igual esse aqui mesmo, né? Só que aquela amarrada igual você. Parece que hoje tem muito mais. Eu vou perguntar, você já teve alguma situação? Oxe, eu não tô aguentando tropeçar no Rothschild, isso tá difícil aqui hoje também. Não, é porque o pessoal não vê o que é a bagunça de produzir um troço desse aqui, velho. É fio pra todo lado. Eles vão pensar, nós testando, não. Vamos pensar que não. Inclusive, estamos aceitando doações, né? Estamos precisando de mais um microfone. Exato. Mais um fone de ouvido. Já chama, né? No Pix aí. Então, quem quiser aí divulgar de repente o seu produto aqui no galera no podcast, que tá assistindo, né? Aí também, ó, que me conhece, já compartilha com os amigos aí, ó. É. Vamos aumentar aí. A gente ia aumentar aqui. Porque retorno financeiro não dá, não. É só resenha, né? Cortar todo mundo dele. Eu não faço ideia que eu tava falando sobre o trabalho dele. Do estilo. Eu acho que era o trabalho do desenho. É, do estilo. É, do estilo. É porque, tipo assim. Hoje você tá nesse esquema, uhum. Mas vamos dizer assim, todo mundo quando começa, não sei, vocês, assim... Tiago mandou um beijo pro David. Qual o Tiago? Tiago, tem vários homens. Tiago Tatuartes. É seu filho, né? Um beijão. Amo. Cara mais bonito que lá na Apsula, o Thiago. Aí, onde que eu parei? Do desenho. Ah. Você era aquele modelo lá? Eu desenhava Chico Bento, depois comecei a tatuar, ou não? Você já então, minha base sempre foi desenho de anime. Eu me interessei por desenho, por sempre amar anime. Então... É, por isso que eu perguntei do Chico Bento, que era o que eu conheço na minha época. É o Chico Bento atualizado do Japão. Ah. basicamente, né? Só que então, do Oriente ou do Ocidente. É quase um Naruto. Desde pequeno, eu sempre desenhava muito anime. Só que quando eu comecei a tatuar, eu pensei o seguinte, falei, pô, anime era coisa muito de criança. Sempre foi, a galera sempre... Hoje em dia que anime tá muito em alta pra todo mundo. Adulto assiste, idoso assiste, velho assiste, todo mundo assiste anime. Mas antigamente ainda tinha aquela coisa de anime ser muito infantilizado ou do demônio. Então, quando eu comecei, eu ficava tipo assim, não, mano, não vou tatuar anime. Então, aí eu pegava, eu ia sentar pra desenhar com os meninos, tentava desenhar uns flash mais comercial mesmo, desenvolver... Normal, né? Entendeu? Só que os meninos ainda pregavam muito, ó, tenta pegar uma arte, tenta redesenhar em cima, criar, desenvolver. Então, eu falei, ó, eu não vou conseguir sair fazendo um trabalho bem elaborado, então eu vou mesmo nas técnicas devagar, acompanhando, porque, pô, você tentava fazer uma tatuagem, a mão já doía. E fazer um trem também, então eu comecei a respeitar o limite e entender que eu ia ter que passar por um processo até eu conseguir de verdade. E olha que eu ainda atropelei bastante coisa pra chegar onde eu tô, porque... Hoje eu pego alguns trabalhos meus de não muito tempo atrás e ainda falo assim, caralho, meu irmão, porra! Como que eu fiz isso? Tipo assim, você sabia o que precisava fazer, mas tipo assim, não deixa tava fazendo, deixa eu passar, entendeu? Eu acho, eu costumo dizer que eu demoro 3 dias pra aceitar o meu trabalho. É nóis, mano. 3 dias. Trabalho, ou mais. Aí eu olho, não, ficou bom. Aí mais tarde eu olho a foto e falo, se eu tivesse melhorado aqui, melhorado ali, feito isso aqui... Aí você volta atrás, só que é igual discutir, né? Você só lembra do argumento depois que você é, cara, não, isso é terrível, velho. Você entra no jogo pensando assim, se olha, tem um outro dia. No outro dia você fala, nossa, cara, eu ia arrebentar com o camarada lá, mas na hora não... Isso. Aí você fica, pô, e se eu tivesse melhorado aqui? Se eu tivesse colocado essa cor ao invés dessa? Então tem muito disso. É uma parada, tá? Que me falaram esse dia pra trás. Por que que você na nota, quando você termina, pra quando você começar, você lembrar? Eu falei, ó, é uma boa. Porque geralmente a gente na hora tá fazendo, pensa as coisas e esquece. Ou senão, depois que fez, errou e vai parar pra ver, pra tentar... Ó, aquela carpa que tá pendurada ali é o desenho autoral meu. Atrás dela, eu fiz com aqueles lápis da Electrink, que tem o nome das cores. Eu anotei tudo, cara.
Aí, você vê. Sabe, pra não. Você estudou o desenho. Exatamente. Pra, aí, lá atrás tem tudo escrito. HK, você não tatuou ela na panturrilha do Joaquim, não? Não. Não, é não, a do panturrilha do Joaquim é a coruja. Ah, não, a coruja. É a coruja. Panturrilho, Joaquim não tem panturrilho. É sobrecoxa. Panturrilho. Ele teve aqui ontem, Joaquimzão. Ele tem duas coxas, ele não tem. Coxa e sobrecoxa, toda vez eu falo. Pantucoxa. Pantucoxa. Ah, massa. Não, mas é, me senti respondido pela sua ideia. Se sentiu respondido. Gostei. Ah, falar nisso, do abraço do Thiago, eu queria deixar o recado aqui, que os. Em breve nós vamos estar soltando a lista, né? Pra ficar mais ou menos organizado, porque nós ficamos. Isso. Nós ficamos uns dias aí sem fazer o podcast, né? Tava meio que começando a nascer o ano aí pra gente ainda. E aí, agora vamos fazer uma lista aí. O Thiagão vai estar em breve. Isso. Né? O Thiagão é o tatuador bonito que nós tem lá na Ucaté lá. Vai estar nessa lista também, já tinha conversado com ele. Vai ter uma galerinha aí. E aí, então, a gente vai... Pardal. Pardalzão. Miss Daisy. Tem uma galera pra vir aí que a gente já tá... Né? Provavelmente o Yami também vem. Opa, bom demais. E aí, assim, o Éder, o dia que os planetas se alinharem aí pra dar tudo certo. Marte tem que topar com o céu. Se do nada surgir um podcast assim numa segunda, né? No domingo, não se espante, é porque. É, exatamente. Então, podcast na segunda ou na terça é porque o Éder vem, o dia que ele vem, ainda tem que vir, né? Porque não tem jeito. Não tem jeito. O homem é lenda. Então vai ser isso aí, tá? Daqui a gente vamos estar soltando uma lista aí já com os próximos podcasts. E isso é bom, que aí dá pra eu agendar as campanhas de e-mail, tudo, já fica tudo, né? Programado. Já fica tudo programado pra... Que o povo vê nós assim, acha que nós vem nesse Enem, né? Rapaz. Ninguém nem imagina que nós estamos dentro de cedo aqui do bairro. Que vergonha, velho. Cansado. Ó, eu vou te falar, eu tô desde ontem pelejando com esses negócios aqui, cara. Aí, tá vendo? O Isaac confirmou. Nossa, ali. Eu tô com a câimbra, bugou tudo aqui meu negócio. Eu incluí minhas pernas aqui pra você não ficar me chutando. Eu tô aguentando, velho. Tô com a câimbra aqui, me deixa eu espichar minha perna. É, eu ia falar uma coisa aqui e eu esqueci o que era. Nossa, cara, bugou tudo aqui. Eu tava lendo as perguntas aqui, mas o... Se você não for ler pergunta, nós vamos cutucar o 7 aqui. Pera aí, ó. Menino Seven tem o tato para saber o que falta na tatu durante o processo de tatuar e na moral. O leque manja no freehand. Aí sim, hein? Qual foi a pergunta aí que eu fiquei perdido? Acho que não foi uma pergunta. Acho que foi ele foi uma afirmação. É o Caio Santos. Ah, tá. Acho que foi bem um elogio. Um elogio. Um beijo para você, então. Foi com um beijo florido. Obrigado, meu amigo Caio. Um cheiro no seu coração. Tamo aí, tentando. Você foi premiado no último evento, não foi? Fui no Rockfest. No Rockfest, foi o primeiro evento que eu participei. Teve o Rockfest antes da pandemia, mas eu tinha 2 anos de tatuagem. Eu tava nesse Rockfest antes do Marcelo? Foi. É, eu tava lá, tava com o Stan. A gente estava lá. Foi, não, né? Tatu Rockfest. Não, Tatu Rockfest não. Não. Marcelo é Bikers. É. Ah, é, tá. É Tatu. O Bikers, inclusive, a gente tem Bikers Tatu. Exatamente. Né? É, tem. Até hoje tá. Vocês me deixaram tatuar vocês, né? Não. Aí na época que teve esse, eu tinha até interesse em iniciante, só que, tipo assim, não tinha ninguém do meu ciclo ali que participava, nem falava sobre isso, então pra mim acabou que passou batido. Aí quando passou a pandemia e teve essa primeira evento, né, eu até continuei desanimado, nada, quem era do meu lado também desanimava, botava pra baixo, só que aí, faltando um mês, eu falei, deu um estralo, falei, quer saber, eu vou nesse trem. Aí eu organizei, fiz do... tudo possível, de ajuda mesmo, mandei mensagem pra um monte de conhecidos, falei, ó, vou participar de um evento ali, só que tá caro o trem, você não quer me dar uma colaboração, não, vou fazer um banner, coloco seu nome lá pra divulgar e tal, se quiser fazer uma tatuagem depois, tá certo, é assim mesmo, faço um desconto e tal, e fui sozinho, cheguei lá, tinha R$50 na conta, porque paguei, fiz adesivo, fiz camiseta, banner, fiz balão pra fazer sorteio, porque eu falei, velho, vou participar... Raça, né? Foi. Vou participar pra tatuar da convenção. Porque não cabia dentro da convenção. Falei, vou fazer uns balão aqui, vou fazer uns flash. Eu precisava fazer essa crítica. É assim, velho. Eu precisava fazer essa crítica. O stand pra uma pessoa só ficou impossível. Eu cheguei lá e falei, velho, que isso, não dá, você não consegue colocar uma maca com o cliente. Alô, Rockfest, aumenta o tamanho do stand. E, cara, não é de graça, né?
É pago, bem caro. Paga pra estar lá, porque normalmente o cliente acha que a gente não paga, mas aquilo lá é pago. E é o, nosso, caro. O nosso até que tinha um tamanho bom no Bike Statue, sim, né? Sim, tamanhozão bacana. Foi muito bom, mas é. Lá o Guilherme tava lá, sozinho lá. O que a gente ficou tava 4 tatuadores, tava com tamanho legal. Foi mil, quanto que eu paguei, amor? 1.600? 1.500, 1.600, alguma coisa do tipo. É, acho que foi o preço que eu paguei também. Eu fui lá ver a hora que ele tava montando a arte, porque tava no do date, tava grande o stand. Cheguei lá e falei, velho, se eu tivesse vindo pra cá, eu ia ficar muito contrariado com isso aqui. Pois é. O Guilherme tatuou no corredor. Ele tava com a cadeira assim na entrada do literalmente. Do negócio, a bancada e o cliente pra fora no corredor com. Tá doido, e o calor que tava no lugar voar. Ah, não, aí não, velho. Misericórdia, tá tatuando louco. Tatuando sem comer, desesperado. Fácil de dar um desmaio no cara. Água de R$5 o bebedouro que tinha arrancado do evento ainda. Foi bem isso mesmo, puta sacanagem. Aquele bike statue foi massa, né? Foi. Quando a gente viu que não ia rolar muita coisa, já levei a máquina de café. A gente começou muito café. Vendendo café, velho. Acho que nossa. O problema do bike é que você tinha que pagar pra sair do evento, né? É. Porque a cerveja e o show era do lado de fora, aí você pagava pra entrar. Isso aí é verdade. Eu lembro que inclusive foi um comentário do Taylor. Falei, Taylor, você vai entrar aqui? Ele, não, tem que pagar pra sair do evento. Não vou, não, vou ficar aqui fora. Hein, agora uma coisa interessante que o Seth falou aí é que às vezes a pessoa vê. A galera participando, o cara participando de uma convenção, participando de um evento, e não imagina, velho, como que é. Ah, eu não vou, cara, porque eu não tenho condição. Olha, é assim que funciona, velho. Aí o cara faz o que tem que fazer pra ir. Olha que na minha cabeça falaram a rodo, ó. Se aí não dá dinheiro, se você for fazer flash, você não vai ganhar dinheiro. Se você for lá pra ganhar prêmio, você não vai ganhar, porque é panelinha. Então você vai gastar dinheiro, você não vai ter lucro e não vai ter rentabilidade. Falei, beleza, vou lá. Cheguei lá, cara, eu falo, bato no peito e falo pra todo mundo. Quando eu participei desse evento, pra mim foi uma mudança drástica na minha carreira. Porque mudou. Eu saí de lá, muita gente me conhecendo, gente que nunca tinha visto minha cara. É o network, né, era, cara? Eu era um tatuador que trabalhava no estúdio privado. Ninguém me conhecia por conta da pandemia. Então ninguém associava minha cara ao meu trabalho. Então depois do evento, cara, eu cheguei nos dois primeiros dias, fiz as tatuagens pra convenção, tatuei até 2 da manhã nos dois primeiros dias fazendo flash. No terceiro dia ainda tatuei pra convenção ainda e não dei conta mais de tatuar. Falei, não, só que chegou, gente fazendo chegou, fila lá na porta querendo tatuar. E eu, velho, não dou conta. Não chegou uma hora, né? Eu vou dar uma de Pablo Marçal aqui e falar, cara. Que eu tô treinando imitar ele, ainda não consigo. Você vai só mentir ou você vai falar? Não, eu vou falar a verdade. Eu vou dar uma de coach, vou falar melhor, uma de coach aqui. Tem gente que acha que riqueza, cara, é só dinheiro. Não é, velho. O dinheiro ele faz parte da riqueza, mas olha só. É consequência. É o network que o cara fez, o conhecimento que ele adquiriu, a experiência que ele teve com vários aspectos ali, né? Não, de tatuar um cliente atrás do outro, aquela coisa toda. E, cara, tudo isso levei é enriquecedor. Levei fotógrafo, levei drone pra lá, com os caras fazer filmagem. Mas você foi, né? Você foi fono mesmo, né? Negócio. Ah, você tá louco. Você gerou, né, bicho? Nossa! Primeira oportunidade que eu tô tendo de botar minha cara nesse trem. Vou botar com força. Que sirva de exemplo pra quem estiver assistindo, né? Eu cansei, só devo falar. Não sei se é porque eu tô velho. Já. Não, cara, mas eu admiro as atitudes dessas. Falei assim, eu vou, mas eu vou de com força. Aí cheguei lá, ganhei o dinheiro, ganhei um prêmio. E fiquei um pouquinho mais famoso. Mas quando você vem pra convenção, somente pra galera que nunca foi numa convenção, acho que tem que ir com a mente muito aberta. Porque você tá pegando seu trabalho... Jogando no meio do monte. Jogando no meio do monte, porque tem um monte de gente que tatuou muito polêmica, bem. Polêmica, tem uma polêmica aqui agora. E o que que acontece? São os... Lá tem 3, 4 cara que vão julgar, e eles vão julgar através do que eles entendem. Do olhar deles e da experiência deles. Então, gente, também não adianta ir lá, colocar e depois ficar resmungando, não, porque... É. Infelizmente é o que o cara vai achar. O julgamento da arte, ele é muito subjetivo, cara. Não é... Totalmente. É porque a arte... Quem falou isso, eu não me lembro agora, foi um tatuador que até que ia ser patrocinado daquela polêmica que teve aqui esses dias daquela marca, que não vamos citar o nome aqui, depois ele falou que é até contra tatuar, convenção que ele nem participa, porque a arte não pode ser julgada. Eu concordo em grande parte com ele, mas olha só. Não, vamos fazer polêmica. Não, calma, rapaz. Calma, segura. Segura. Deixa eu te falar, o podcast ainda não tem dinheiro pra bancar processo. Processo, não. É só a gente não citar nomes. Olha o processo, não, que eu... Aqui, ó. Mas não adianta. Aí, não, aí não. O Rogerão pega e me manda uma polêmica aqui. O que vocês acham das convenções online? Cara, eu posso falar? Não posso. Pode. Comece. Pode sim. Cara, eu acho que a convenção online... É só uma briga de ego. Pra mim é só uma briga de ego. Porque assim, você, velho, pra mim, a convenção
É aquilo que você falou, é network. É, cara, é aquela vivência é ali, né? Conhecer outras pessoas, é o perrengue de desmontar o seu estúdio e montar no stand. Nossa. Ali você desenvolve amigo, parceria, conhece outros tipos de materiais, viu, meio. A convenção online, cara, você faz um trabalho, sei lá, manda pra 10 e põe um troféu na parede. É. E se, sim, se você for comprar um troféu na parede, com o dinheiro que você vai gastar pra fazer uma tatuagem de R$2.000, R$2.500, que normalmente é o que se coloca numa convenção, você compra 10 e põe na sua parede. Porque cliente... É o que eu falo, a premiação pro cliente ela não é tão importante não, é mais entre os profissionais mesmo. A galera, né, só acha bonito, né, o troféu. É, tem gente... Porque elas não entendem também o intuito daquela parada, né? Eu hoje em dia, eu até participo de algumas e venho participando, porque quando eu fui lá pro Rockfest, eu conheci uma galera muito boa. Não, isso é impagável, isso é bom demais, isso é muito bom. E eu perguntei, falei, cara, como você evoluiu o seu trabalho? Ele falou, cara, tem tantos anos que eu tatuo, tem tantos anos que eu participo de convenção. Toda vez que eu entro em uma, eu vou lá, terminou? Eu vou lá, pego o feedback com o cara, parto pra próxima. Pego o feedback, parto pra próxima. E o cara, o trabalho do cara é impecável. Pois é. Eu acho que se você for muito bom com câmera, se você for um cara que manuseia bem uma câmera, uh-huh, uma lente polarizada, você nem precisa tatuar tão bem. É. Não, você pega o ângulo certo, entendeu? O ângulo, velho, nossa. Não, é por isso que também muitas nem aceitam lente polarizada, né? Você vai, por exemplo, lá no Rockfest, lá algumas imagens que saiu da galera julgando, o Yanomami tava segurando uma lente de um lado, o outro cara do outro, e olha aqui, e você desmiuça. Com a lupa tudo. Exatamente. Agora online não, cara. Você bate, você conseguiu um ângulo legal. Meu problema com a convenção, e olha que eu vendo curso online, hein? Mas a convenção online, pra mim, ela fez muito sentido na época da pandemia, que ninguém podia sair. Então era uma coisa assim, cara, interação pra... a mais. É, velho, porque aí, tipo, o cara tava preso, não podia, né, enfim. Tem muito dois lados da moeda. Tem o lado da galera que faz as convenções hoje só pra ganhar dinheiro, e tem as convenções que realmente a galera para pra prestar atenção e agregar e melhorar o trabalho. Uhum. Só que aí vai da cabeça do artista que quer aquilo. Exatamente. E da galera que tá promovendo o evento, porque hoje você vê muito evento online, muito meia boca. É muito difícil pegar um ali e falar assim, cara, esse evento é bom, tá com jurados bons. Aí é outro ponto. Como que é a organização desse? Porque, é, tipo assim, tem um cara que organiza... Eu acho que vai ter vários tipos de evento, né? Se for um evento bem organizado, sei lá, com... Sei lá, uma coisa bem estruturada, talvez valha a pena pra quem tá começando. Talvez até pra motivar até pra quem não o cara, tá, sei lá, mas... Essa questão do evento online ou presencial que seja... O que eu acho da convenção? Eu sempre falo para os meninos, igual o Thiago, mesmo que ele me animou, não, ele me fez eu voltar na convenção. Como eu falava para os caras, eu nunca mais precisava na convenção. Eu já passei tanta raiva, tanto cansativo. E foi divertido aquela. Foi super de bicho para mim, igual eu falo para os caras. Ah, cara, é cansativo, foi, mas foi divertido. Foi muito divertido. A Deise está falando que adora polêmicas. Adora polêmicas. E aí, eu vou dar um exemplo de vamos supor, de pessoas que eu conheço, que eu já convivi, né? O Éder, quando ele começou, tatuava, tal, o Éder Ferreira, o Éder Link. E aí, eu trocava as ideias com ele, chegava lá e tava tatuando e participava muito de convenção. Tanto ele até falou assim, né, quando ele reformou o estúdio. Vai catando tudo. A primeira vez ele falou assim, essa parede aqui vai ser só pra troféu. E custou a caber, né? Tem que reformar de novo. Tirar. Pra pôr mais troféu. No começo só tinha guitarra. Eu falava, é um estúdio de música. Coloca mais 2 metros de parede aqui, vai aí depois ele reformou de novo lá. Agora acho que ele deve ter deixado uma parede de 10 por 20 só pra pôr troféu, né? Só que aí, assim, o que, que era interessante? Às vezes eu chegava lá, trocava ideia com ele, eu tava lá fazendo uns desenhos pra participar de convenção. Na época não tinha convenção online, isso foi antes da pandemia, né? Então você ia trocar ideia com ele lá, tá, falava com ele assim, ele chegava, cara, às vezes tava 10 horas da noite, 11 horas da noite, ele tava lá trabalhando em cima de um desenho. Então, ele fazia aquele desenho 3, 4 vezes, aí na época que saiu o iPad, o cara já começava a montar umas paradas diferentes. Então, assim, o que que era interessante? O cara meio que abriu a mente ali. Isso, né? Foi um incentivo. Foi um super incentivo pro cara estudar. Eu uso pra mim, então, isso como incentivo também. Então eu sempre usava isso. Então assim, sair daqui, eles iam numa convenção na barra, as porra, nós conversamos. Eu lembro dele contar de uma dessa lá, que tatuava dessas mesas de ferro. E eu achava bem justo, porque ele saía de... Sem ar-condicionado, sem misericórdia. Não, era futebol, velho, essa convenção que saiu na Bahia lá. Não, quadra de futebol, mesa de boteco. Pensa aí, pensa o show da banda dentro de uma quadra de futebol com telha de zinco.
Misericórdia. Eu nunca fui, mas você vê as histórias dos caras e as gente de caminhonete, que eles trazem os troféus tudo, né? Tem que colocar um balde pra você pingar suor no balde, já pra eles correr. Não, eles faziam arrastão, velho. Eles faziam arrastão. Eles traziam os troféus tudo da convenção, né? Mas o que era bom, né? Por estudo. O Eric tem uma tatuagem de rolê dessas convenções da Bahia, uma água de coco, né? Um coco de. Um pouquinho dessa. Ele fez um monte na perna dele. Ele tá uma perna aqui, tá uma perna toda perdida lá, aquela perna de mulher. Então, assim, é interessante. Então, eu achava, eu sempre entendi como um incentivo pra estudar, né? E tanto que cresceu, né? Tanto que foi pra frente. Inclusive, como é que é o nome daquele menino que participou lá com o. Com a gente lá, que tava no stand lá, que fez o... Não, ele fez o New Tradicional lá. O William Dumas. Isso, cara. Inclusive, ele fez um trabalho bonito pra caralho. E, tipo, a saturação de cor dele ali deu pra pegar algumas coisas, ver como é que ele faz, os macetes que o cara usa. Então, né, acho que o principal da convenção seria isso, né? É o estudo que tem por trás e a troca de dentro do tatuador. Sim, sim. E você vê o que, que todo mundo observar, tá fazendo. Observar, né? Que tá fazendo diferente. A convenção lá é que você manda uma foto e espera. Espera. Você faz o trabalho ali. É. Então, assim, eu acho que. O bom da convenção lá, acho que é o feedback quando tem. É isso, porque, cara, isso. Quando o eles cara fizeram a Rio feedback. Verde. Fizeram a convenção em Rio Verde. E aí teve essa convenção. Acho que Abóbora, não sei, não lembro o nome. Não sei se a Abóbora é o troféu, não lembro. Mas teve uma convenção em Rio Verde, foi muito boa. A galera, acho que foi o PH, os meninos lá que fez. Uhum. Foi muito bom e tal. Eu falo assim, teve o julgamento, teve tudo. E quando terminou, rolou um feedback do começo ao fim. E eu assisti tudo. Foi duas horas, três horas, não sei. Acho que eu participei, geralmente, quando finaliza, você entra, tem o grupo lá, né, dos jurados. Aí você procura o jurado da sua categoria e troca uma ideia com ele. Aí, pô, aí é bacana demais. Nossa, tipo assim, eu consegui melhorar meu trabalho em grande parte. E o cara tem que ter a mente aberta pra saber receber a crítica, né? Porque nem todo mundo é polido pra falar, olha, eu acho que... Eu vi o posto do Tampa falando sobre isso. Tipo assim, o Tampa hoje, ele praticamente só... Ele não pode ser, ele não pode entrar na convenção, porque ele leva tudo, né? Não, acabou. Acho que ele levou 8 da última vez que ele participou no... Faz tudo e faz tudo bem feito. Não, é. Então, tipo assim, aí ele falando que, tipo, às vezes o trabalho tá bonito, tá bem encaixado, mas o tatuador destruiu a pele do cliente pra chegar naquele tom, pra chegar naquelas nuances de cor que tá ali. E, cara, não adianta nada, porque não vai, no final das contas a tatuagem vai ficar toda cagada depois que a pele, passou, né, foi destruída. Então, nem isso que passa batido, por exemplo, na convenção online. O cara, se ele destruir a pele, mas ele pegar um ângulo bom, ninguém vê. Ele não dá pra ver. Um trabalho bom, mas, né, tudo ferrado. Uhum. Então, é mais um dos motivos que eu não gosto, que eu não acho que vale a pena. Né? É sempre aquele negócio, os dois lados da moeda. Não tem jeito. Porque o que tem de tatuagem hoje, que é só... Eu postei uma hoje no Instagram, inclusive, que os caras tiram foto, a tatuagem tá linda no dia. Mas você sabe que cicatrizado não vai ficar daquele. Pois é, cara. Aí tem umas que você tirar a foto fica merda, mas você vai ver pessoalmente, o trem tá lindo demais da conta. Principalmente em área arredondada aqui, que você olha que... aí você olha ao vivo o negócio precisa, top. Você já precisa daquela lente com aquele ângulo, né, diferente que faz aquela foto. Todo especial. Até porque, cara, a pele tem limite, né? É. A pele tem limite de tinta que você aplica, de hora que você fica ali em cima... Então, assim, não é igual uma tela que você pode fazer 30 camadas ali em cima. É isso que eu ia comentar agora. Uma vez eu comprei um curso de realismo de um tatuador aí, ele ensinando a fazer camadas. Vai falar o nome, não? Não, claro que não. Primeiro você dá a base, não sei como é que é. Aí depois você vem... Cara, eu não vou falar que não funciona porque as tatuagens... Eu nunca vi cicatrizado, mas de foto é muito bonita a tatuagem dele. Mas eu não consigo fazer aquilo, velho. É igual você falou, tacar, sei lá, 4, 5, 6, 7 camadas ali... E rezar pro negócio. Depois de meter pretão, tatuagem pretona. Não, mas tem mais uma camada do preto. Falei, mas que isso, é 3 dias aplicando preto? Tá louco, vai ficar preto de qualquer jeito. Então, assim, véio, se você machuca muito a pele, mesmo que a tatuagem seja perfeitinha, ela vai deformar. É, não tem como. Você já tem uma perda natural, às vezes você usa muito tom claro, que já é complicado. E... Por isso que eu sou a favor de não diluir tinta. Tem uns clientes que chegam lá com as tatuagens que eu falo, não, isso aqui fica bonito, você só tem que andar com a foto no bolso. Quando a pessoa pedir pra você tatuar, você fala, não, pera, vou te mostrar. Agora não adianta você ver. Ó, eu sempre falo aqui que uma coisa que eu aprendi há não muito tempo atrás foi com o Ramon. Pigmentar com voltagem baixa, velho. Ah, o Ramon. Pra mim, tipo assim, eu sei que não funciona pra todo mundo. Cara, mas um dia desse eu fiz uma tatuagem que eu chapei um amarelo canário lá, que eu vou falar pra você. Eu cheguei a me emocionar na hora que eu terminei, assim. E até hoje, rapaz, mas o negócio tá um.
um prenha assim que vivo, porque cara. Tem dá tempo do pigmento entrar na pele. Nossa, cara, dá, demora mais, é mais chato. Mas, cara, pra cor clara, eu que é isso? As cores quentes é difícil de aplicar. Nossa, satura, né, demais. É. Muito, isso era o Cleitão que faz os old school, que faz os oriental lá de Rio Verde. Ele falava muito essa questão de tatuar com voltagem baixa e sentar o sarrafo. Ah, não, eu, cara, pra mim minha voltagem é 8 e. O rapaz embora. Da voltagem alta. Cara, não, infelizmente. Hoje, acho que a poder deu até uma pedaleira lá. Se eu largar a marca, ela sai voando. Sim. Mas eu não consigo fazer traço com voltagem baixa. Não, mas traço aí também já vou concordar com você. Agora, depois do Ramon aqui com o Charles, a pintura hoje eu faço com a voltagem não 7, é, às vezes. Pintura 7, não, faço não é um negócio 7. Interessante, cara? Principalmente cor clara. Eu lembro dos caras falar de usar bronque. Com voltar de 5. Caraca. 5 eu já não. É, a bicha tava batendo quase que black. É, tava igual Tobata. Os clientes não estão bebendo tanta água assim, não. Não, vou ter que começar a fazer com os clientes aqui um dia igual. Eu vejo o povo fazendo no TikTok. Primeiro passa uma camada de Nivea na brasa da pessoa, deixa 10 minutos. Aí tá um negócio miraculoso, o tal do Nivea. Meu Deus do céu. Eu nunca testei isso. Funciona bem. Também nunca testei. Você passa no banco do carro, hein? Não, mas no banco... Não, é qualquer coisa. Qualquer coisa. Pra beber, se você quiser. Eu passo no banco do carro, velho. Aí vai falar, amigo, que eu testou. Ele vai trazer a minha frescura com o carro pra cá. É, já deu a mesma coisa. Eu acho que só tem uma coisa que o Ruth Harris usa mais que esse nível. Deve ser o... Seto Beta lá, o... Betogenta. Bicho, se pegar na minha mochila ali, tem Betogenta. Eu tempero frango lá em casa com aquela pomada. Aquilo é bom pra cicatrizar tudo. Aquilo é maravilhoso. Mas é em mim, né? Os clientes não. Passa creminho. Tô procurando aqui a tatu amarela pra mostrar, mas só achei isso. Agora, você falou tatu a pizza? Só achei isso, ó. Que eu fiz. Só a pizza. Eu que fiz, tá? Tatuagem. Muito bonita, inclusive. Tatuagem é um processo, né, que tá em desenvolvimento. Mas a pizza, nós podemos dizer não, que é essa, é. Não, essa é. De excelência. Níveis inatingíveis. Se deixar fugir, agora o podcast tá falando de receita. De receita de pote de pizza. Tem uma live fazendo pizza. Pois é, aí. Inclusive. E aí a gente vai ter que transmitir lá do David, que lá ele tem toda a estrutura. Pizza não, tem pão de... Local especial. Tem pão de seis tranças. Opa! É todo... Tem receita de sabão. Sabão, exatamente. Inclusive, o David hoje vai sair com a amostra de sabão aqui. Exatamente. Já dá o feedback se ficou bom. Já guarde. Não é bom, já tem. Nossa, alguma pergunta aqui. Aí, ou a galera? Do... Vixe, tem demais. A galera tá aqui numa conversação mais que nós. Tem fofoca aí? Aqui, ó. O Rogerão tá perguntando. Eu nem li a pergunta antes, mas o Rogério, a gente sabe que lá vem coisa boa. A última foi da convenção online. Ei, Rogerão. Tem dois pontos de vista aqui, né? Quem gosta muito, quem não gosta. É, o Rogério. Não, sem polêmicas. Olha aí o Shibas. Salve, mano, Shibas. Queremos você aqui, hein? Ô, o Shibio, cara. Né? Tô brabo. Falei pra ele com ele essa semana. Falei, ó, pode vir sozinho. Quiser trazer alguém, traz. É você que manda aqui, meu brother. Tá com moral. O Rogerão tá querendo saber pra Black War qual tinta que você gosta de usar. A tinta preta, eu no caso. Eu só, né, uso uma tinta. A Dynamic. Olha aí pra você ver, velho. Eu sou testemunha de Dynamic também. Eu também. E foi justamente esses caboclinhos que me ensinou a usar. Eu só parei de usar Dynamic primeiro porque eu diminuí muito os meus clientes de tatuagem. E depois, porque, cara, era difícil. Na época era difícil você ter certeza que era uma Dynamic original, você entendeu? É tanto que eu já comprei uma vez que eu acho que não era muito Dynamic, não. Não, né? Era um Viper. Acho que era Dynamic. Acho que era Dynamite. Da Shopee. É. Cara, o que me fez, assim, o que mais. A Dynamic, por exemplo, aquele braço da Daisy que eu fiz preto, cara, o braço da Daisy tá impecável, cara. A Dynamic original. Um preto brilhoso, um preto vivo. Você passa um creme, o preto grita ali na pele da pessoa. Exatamente. A aplicação é boa, não suja a pele, não fica aquele trem ceboso. Você vai lá com a tinta, passa uma vaselina, já limpa, não precisa nem ficar esfregando. Cara, tem isso. Justamente. Esse é o problema. Não, e o negócio é água pura, né, velho? Como consegue? Ela custa $22 nos Estados Unidos, mas chega aqui. Depois que eu comecei reais. A fazer meus black work mais caprichar com mais preto, eu comecei a ficar com dó, porque ia batoquinho de tinta e tatuando e enchendo, e eu meio que de acho das três, tá acabando. Tinta é igual vaselina. Quando você compra o pote de vaselina.
Você pega com a mão, assim, ó, e joga na bancada. Aí vai chegando no final, você começa a regrar. É. Eu acho, o lado do mês vai chegando. Eu acho interessante a relação vaselina-palito, né? Porque é o seguinte, o cara começa com o palito, né? Tac, joga ali, aí dá no meio, quebra no meio e vai. Vai dando no final, pica o palito em vários pedacinhos, assim, passa só um... Credo, é muita muquiranice. Não, mas é porque vai acabando, né? É. Aí o mês... Você tem que esperar uma semana. Acontece esse fenômeno, acaba o material e o mês não acaba, né, velho? Exatamente. Tem que esperar acabar pra depois repor. Mas agora a vaselina é interessante. Já observei isso também, uma questão de quantidade. A pessoa começa, ela coloca muita vaselina na. Aí, à medida que ela vai pegando experiência, vai usando cada vez menos. Eu passo o dedinho assim, nem borra a pele. Antigamente eu borrava a pele inteira. Tinha quase a que mão tá escorregando. Eu fico agoniadíssimo de ver tatuador com a luva cheia de vaselina assim. Aí você olha na pele, tá borrado de vaselina lá. Eu não consigo. Depende da vaselina assim, também. Né? Você arrasta a mão, né, Charles? Arrasta. Eu gosto de fazer esse movimento. Eu não consigo arrastar a mão. Você faz só o movimento. Eu vou no final do meu pulso aqui e acabou. Aprendi isso com isso. Eu não consigo. E essa semana eu vi uma técnica do cara botar o dedão aqui, você viu? Eu já vi essa também. Bota o dedão, não sei como é que é, depois eu vou ver direito. Põe o dedão aqui pra apoiar, pra fazer tracinho, fine line assim, mas... O Charles, se a biqueira colocasse, ele levava 2 metros de traço assim, porque ele vem arrastando na mão. Você não faz aqueles geométricos então não, hein? Não, mas não dá, né? Você vem tem que cabo, pegar o tracinho cabo, no meio, né? Acaba o pulso ali. Pois não, é, mas olha só. Eu não vou lembrar o nome do tatuador agora, que faz geométrico. Ah, Aston. Cara, não é Aston, não. Eu não lembro. Só sei que é o seguinte, você imagina que o cara vai puxar um tração reto. Não, mano, ele vai assim. E sai de pedaço, De pedaço e sai retinho, constante. É um negócio da tatuagem. Cada um com o seu quadrado e faz um jeito. Os caras estão adaptando, não faz assim que dá certo. Não, cara, eu já tentei assim, não dá certo pra mim. Não, é igual empurrar o traço. Não adianta, não sei, não dou conta. A minha cadeira, o cliente tem 360 graus nela, assim, eu tô girando. Você mostra o cara todinho. Não, eu sempre tenho que estar puxando, não consigo empurrar o traço, não. Você faz um tour, né, durante a tatuagem. Empurra pra cá e joga o braço do cliente pra cá, é quase uma luta de jiu-jitsu aí o cliente. Tem hora que eu tô em pé do outro lado da maca, tem que passar por cima pra pegar tinta assim pra voltar pra tatuar. Isso é também. Queima muita caloria, velho, esse negócio aí. Tem que colocar o ar-condicionado virado assim com 21, porque senão tá pingando suor na cara do cliente, assim. Ah, ó, o Brian aqui, salve, Brian, família Shark. Brian falando que eu tenho a técnica de fazer bolo frito também. Não, porque bolo frito, sabe o que é? Um dia ele veio pra cá pra gente fazer pele artificial. Aí eu, pra misturar a maisena ali no coisa, eu faço uma bolinha, depois eu faço uma minhoquinha, aí eu pego e torço, fica parecendo aquele bolo frito. Aí eu faço de novo, aí estico, pego o tranço de novo aqui, aí a gente tira umas fotos. Fica igualzinho aquele biscoito frito. É muito artesanal, cara. Não, e mais difícil acho da pele artificial é essa mistura mesmo, né? Que ninguém tem calma, paciência. Não, e aí eu descobri isso. Você faz a bolinha, depois você faz a minhoquinha. Aí você dobra ela no meio, torce e faz a bolinha de novo. Esse, rapaz, também, fica... não misturar do jeito aí. Aí acabou. Sabe como que eu aprendi a misturar isso aí com... Não é da época de vocês, talvez da sua. Durepox. Nossa, Durepox. Mas o Durepox não foi assim, velho. Não mistura. O Didi é fácil, os Durepox. Antigamente você tinha que acertar ele como se você tivesse batendo. Apanhava mais que mulher bandido. Visto do céu, mas você só vão Durepox aqui. A cabeça do dedo nem apertava mais, né? Você nem apertava mais. Quando você quebrava uma xícara dessa escondida da mãe, né? Que eu saía, aí você tinha colado a chegar. Você precisa só a máquina do Durepox, você fica cansado. Eu boto fé que aqueles hippies, velho, eu acho que deve ter muita força na mão. Que os caras é que fazia Durepox o dia inteiro pra fazer isqueiro com carinha de bicho, né? Esse povo igual nós já tem mais de 40, não sei se você tá nessa. Mais ou menos, né? Já tô... Hashtag mais de 40. 30 e alguns. Essa galera da minha época, moça, só vão durar epóxi daquilo aí, só que aquilo resolvia tudo. Mas você ficava cansado, mano. Então era duro pra caralho. Eu achava chato que ele demorava muito pra secar. Aí lançaram um outro que secava mais rápido. Porque dura epóxi nada mais é do que um araldite com a carga de alguma coisa ali, não sei o que que é. Trem fedida. Se não tem, como você diz, né? Se não tem um furo pra vazar, vai no araldite. Exatamente. Resolve tudo. Nossa, só que tem um problema. Dica de encanamento aí, galera. Tem que tomar cuidado com araldite. Encanamento? Encanamento não, Você leva foguete pra lua com araldite. Rapaz.
E foram assim que os homens pisou na lua. É igual na época do MacGyver lá, né? Você desse um, sei lá, uma calculadora, um silver tape. Um silver tape, você fazia um iPhone e ainda sobrava pra fazer um... É exatamente isso. A gente que vem de quando não tinha... Hoje é muito fácil, né? Hoje você tem silicone que endurece ali, que não, na época era isso aí, que era macetar, pôr no buraquinho, macetar. Sujava a mão, tudo. Ficava... Tudo lambrecado. Por aí. Aí você me... A primeira vez que eu mexi com massa plástica, não, eu joguei o catalisador inteiro dentro da latinha. Nossa! Deu três mexidas e ele travou. Não, ó, quem chegou até aqui, põe aí. Quem chegou até aqui, comenta aí. Hashtag Durepox. Como o Durepox com o Rochard. É complicado, porque a maioria da galera não sabe nem o que é um catalisador, não, gente. Não. Mas você vê que essas outras. Solta informação, né? Não, isso aí é assunto do meu avô. Na próxima vai entrar meu avô aqui. Mas esse. Eu queria perguntar uma coisa. Eu até esqueço que geralmente a gente vem com as perguntas na cabeça, mas não perdeu a técnica. Perdeu o prumo. Você quando teve? Teve isso? Eu acho que não. Você quando... Nossa, cara, tem que parar com essa regra de não pode bater na mesa. Eu tô ficando... Ah, pode bater, bate. Tranquilo. Fica... As pancadas é o David, gente. Aí, por exemplo, quando você começou no ramo da tatuagem, você tinha alguém, assim... Quando você começou, não. Quando você já estava tatuando, tinha alguém que você se inspirava, um tatuador, assim, que você se inspirou nele e tal. Eu não falo nem que te ajudou, por exemplo, que teve essa galera. Ah, você começou com o Taylor ali, o Charles, o Pedro e tal. Mas teve algum tatuador que você se inspirava nele, tipo, por exemplo, o Thiagão. O Thiagão, quando eu vi aqui, vocês vão entender. Se você bater uma radiografia de mim, se eu morria, você vai pregado, né? Vocês estão entendendo esse tipo de admiração que eu tô falando, né? Nunca tive isso, pra te falar a verdade. Eu acho que eu fui um cara, tipo assim... Agora bateu pesado. Vê se o Thiago tá vivo, agora fiquei com vergonha. Eu sempre prezei... Tomara que tenha saído, né? Agora pegou mal isso aí. Eu tentava ir pelo lado mais acessível do que eu podia me inspirar. Então eu tentava olhar sempre a galera que tava ao meu redor pra depois olhar pra fora. Entendeu? Hoje eu sigo muita gente, até mesmo, às vezes, até pouca. Às vezes o tatuador fala assim, você conhece tal fulano tatuador? Eu falo, cara, não sei quem é. Igual eu. Não sei quem é. Porque, tipo assim, às vezes eu fico... Eu gosto de olhar mais os trabalhos de quem tá ao meu redor. Eu gosto de me inspirar na galera que tá ao meu redor. Que eu sei que é mais fácil, é mais acessível também de eu trocar uma ideia e absorver. Eu tenho 300 mil tatuadores no meu Instagram, mas todo mundo eu conheço, é mais próximo, então acaba que eu me inspiro mais nessas pessoas, não pelo trabalho em si, mas pela forma de trabalhar e pela história de vida da pessoa. E não tenho essa coisa de idolatria, tipo assim, a galera fica assim, ai, Chico Morbeni, ai, que não sei o que lá, ai, não sei o que lá. A verdade é que é o seguinte... Vamos admirar quem tá do nosso lado primeiro pra depois olhar pra fora, entendeu? Eu sou desse jeito. Por exemplo, o Mordente, que é um cara muito antigo, com realismo e tal. A verdade é que é o seguinte, antigamente a gente via em revista, cara, e o cara era inacessível. Não digo assim que era inacessível porque ele não queria receber ninguém, mas era brabo você viajar pra São Paulo ou pra qualquer canto pra conhecer um tatuador. Hoje, até você conseguir contar. Exatamente. Hoje em dia tem tanto tatuador bom, top, fera, que tipo assim... Vocês não precisam dar tanto. Por exemplo, é o que eu falo. São estilos diferentes, né? No meu curso eu tenho uma área dedicada ao Eder Ink, onde eu mostro o trabalho, né? Falo sobre o trabalho dele lá pra galera na área de realismo. E aí do lado lá também tem um do David Vega, que na época tava muito em alta. Mas cara, eu sinceramente... Cara, eu acho o Eder... Eu pago pau mesmo. Um dos melhores tatuadores que existe, velho. E é aqui, do lado a gente, né? Um dia desse a gente tomou café na padaria lá do Eldorado lá. Deus sabe lá como que ele apareceu lá, a gente encontrou lá. Inclusive, Então, assim, tá acessível, né? Você consegue, né? Os caras que eu gosto são uma panelinha, né? Eu gosto do Éder, do Poli. Então, os caras estão tudo ali juntos. É tipo assim, não é desmerecendo o Mordente, o Chico Morbeni, jamais. O Tampa, os caras são tuzinho, né? Os caras são, nossa, brabo. São feríssimos. Mas, assim, tá mais acessível hoje pra quem, né? Se o cara souber chegar, você consegue, cara, conversar com muito tatuador bom, assim, fácil. É porque é muito questão de estilo, né, também. Sim, e como tem estilo, hein, agora? Nossa. Eu seguia um único cara que eu sempre admirei desde que eu comecei a tatuar, eu sempre gostei muito de black work. Eu sempre bati que eu ia aprender black work. Eu falava, vou fazer black work. E eu segui esse cara, só que o cara é da Rússia. Nada a ver com nada.
e faz uns black work muito massa. Esse cara, assim, eu olhava pro trabalho dele e pensava assim, pô, eu quero fazer um trampo parecido. Só que hoje da também... Da Rússia? Nem... Não é o Dmitry, não? Não, é chama, ele chama Bess. É, o Thiago acabou de falar aqui, o Dmitry, ó. O Dmitry é o melhor. O Thiago, ele sonha assim, Dmitry. O cara faz tudo com rastelado, com agulha de três, faz uns realismos, treinos, nossa, preto cara. Puro. Ah, o Anil Gupta, né? Pelo amor de Deus. Você já viu, né? Agora Anil Gupta, né? Vou ter que começar do zero, porque até agora eu tô pesquisando aqui pra fazer uma pergunta. A agulha dele, acho que é 1 RL, ela faz assim, é igual pincel, ela faz isso aqui. Eu acho que ele faz uma tatuagem a cada, sei lá, 72 horas. Ele não tem condição, o cara fazer um realismo daquele, aquela agulha 3 daquela paciente. Cara, muito louco. Eu peguei algumas lives dele e, tipo assim, cara, é o nível de paciência que ele tem pra desenvolver aquilo é impressionante. É, porque é camada por camada, camada por camada. É o problema do rastelado. A galera hoje que às vezes quer começar a tatuar, fica com medo de pegar magno. Eu tinha muito medo de magno. Odiava. Hoje em dia eu pego porque eu vi que, tipo assim, é necessário uma hora no trabalho. Acho que quase todo iniciante tem medo de magno. É, então eu falava, pô, vou fazer rastelado mesmo. Só que, tipo assim, depois que eu entendi que o rastelado, cara, você tem que ter tanta camada ali, tanta camada, e tantas vezes esperar tanta pele acalmar. Eu acho... Agulhas... Só que aí a galera tem preguiça, vai lá, dá duas, três camadinhas de rastelado, fala, pô, beleza, na hora ali tá bonito, porque não tá depois... sentado, mas quando assenta, some tudo. Entendeu? Eu acho a agulha 5 e 3 mais perigosa nossa, do que a nossa, com certeza. Justamente. A galera começa a fazer só fine line. Véi, você vai começar pelo mais difícil. Tem traço de 3 que fica parecendo 9. Exatamente. Não, eu vou usar uma agulha 3. A agulha 3, se você atravessar a pele. Ela, se ela não entrar 90 graus na pele... Não tem ombro, né, meu amigo? Não. Né? Aquilo ali eu vou falar. É engraçado, né? É tipo a questão de adaptação, né? A pessoa vai... Veio aqui com a gente, a Gabriela, que trabalha comigo no começo, porque ela não usava agulha de 3, né? Ela falava, parece que ela falava que não enxergava, não sei, eu assisti, eu vi ela falando que ela não enxergava a ponta da agulha, aí foi ver que era iluminação. Aqui tem a Mel ela usa agulha, ela vem da micropigmentação, ela faz uns trabalhos muito top com 1RL, cara. Uma coisa interessante. Falar nossa, ela que tinha ganhado um troféu por isso. Pois é. Falar em 1RL cagou comigo aqui, porque eu tava pesquisando sobre o Neil Gupta pra me fazer a pergunta sobre a tatuagem. Agora tem que pensar no outro. Mas acabou de falar dele aqui. Se falar agora, não tem jeito, mas perguntar o que ele acabou de falar. Pior, né? Eu falar um trem de cima, até bater na mesa. O Rogério falou que a primeira máquina dele tinha Durepox pra caramba. Pois é, Durepox. Durepox é bom demais. Durepox resolve a vida. Chica, quebrado. Se você tiver um Fusca ainda, um Durepox, um alicate, uma chave de fenda. Aqui, ó. Essa aqui eu vou ter que parar tudo pra ler. Aí, chegou. Estúdio New World Tatu. Ó, o pai. Fine line é muito fácil. Hoje eu faço 4 por 150 reais. Ah, não, Léo. O Léo meteu. Só aparece pra soltar pérola. Ô, Léo. Léo, você já foi citado aqui hoje. Já foi citado, tá fazendo escola. Inclusive, mano. A gente tava falando da convenção online. O Léo tá produzindo aí, pra quem gosta, né? É o que eu falo. Depende da organização, depende de tudo. Também não é falou mal, né? Mas ficou no muro, a gente ficou no muro, Léo. Pode fazer lá. Aqui todo mundo é neutro. A gente preferiu ser politicamente corretos. Aqui a gente sempre muda, por exemplo, quando nós vamos falar mal de curso online, a gente sempre fala, Mariana, mas é Mariana Jardim, entendeu? Como é Joana Floresta, né? Essas coisas. Assim. Joana Floresta. Joana Floresta foi pai. Né, tipo, né? Mas o que tem, velho, igual o Léo falou que o que tem de gente entra na tatuagem por dinheiro e descobre que não é tão simples assim, né? Cara? Exatamente. Ou não. Faz escachalado. É. Ou faz escachalado e faz real só pelo dinheiro. A gente tem vários exemplos. Mas aí não ganha dinheiro. Não ganha, fica trocando figurinha. Tem público, acha público. Não, tem, mas gente, mas de toda forma fica trocando figurinha. É. Como é um trabalho, sai do mercado. Você entrar na tatuagem pelo dinheiro, porque é um trabalho. Só que ninguém trabalha de graça. Ninguém trabalha de graça. Só que acontece, a questão é que jeito que você vai levar esse trabalho, que você não pode levar. É um trabalho como qualquer outro. Justamente. Né? Tipo, pô, eu tenho meu trabalho, o Rothschild tem cada um, então assim. Rothschild, você não tem sua responsabilidade, você tem que levantar lá, quando é feita 10 horas da noite, tá lá o Rothschild. Porra, próxima encarnação, eu quero ser. Não aguento mais lá, vai explodir, velho. Entendeu? Tipo assim. Eu ia fazer a piada aqui, né, pai? Eu quero nascer sem braço, velho. Agora é a live cai. Então,
Então, assim, tem isso. É um trabalho, né? Tipo, todo mundo tem seu trabalho. Às vezes, cara, a pessoa que às vezes entra pelo dinheiro, faz sentido. Por exemplo, eu trabalho pelo dinheiro, né? Eu preciso pagar minhas contas, tenho que tratar meus 50 filhos, tem que ter todo aquele processo ali pra mim. Eu preciso do trabalho. Mas se eu chegar cedo lá, eu tô lá. Então, assim, às vezes você pode chegar lá cedo, mas eu acho que é um serviço. Existem trabalhos que dá para ser feito no automático e existem trabalhos que não dá para ser feito no automático. É. Eu acho, eu acredito nisso. E a tatuagem é um trabalho que não dá pra ser feito no automático. Eu também concordo. Eu achei que era uma das coisas. Porque, por exemplo, mano, eu sou ajudante de pedreiro. Eu posso chegar lá, fazer o que me mandam, no final do dia eu vou embora. É repetitivo. Você vai, tipo assim, 10 pá de areia, 10 não sei o que lá, coisa, roda. E não é fácil. Não, é pesado. Um copo de detergente. Detergente é mais simples. Claro. O trabalho é mais simples. Agora, tatuagem. Não, porque todo mundo só. É igual restaurante. Você vê o restaurante cheio. Mas você não vê ninguém acordando 5 horas da manhã pra descascar batata. É igual. Não, aí o cara ainda fala: nossa, restaurante é bom demais. O cara trabalha até 1, 2 da tarde. De boa. Só amanhecendo pra ir lá no Ceasa comprar os dentes. Eu sempre falo pro povo: quem ganha dinheiro deitado vai até tarde, né? Então, assim, não é um trem fácil, né? É por isso que também existe os níveis, né, de tatuador, né? Sim. Tem a galera aí, cara, que tatua por tatuar mesmo. Eu tenho um problema, inclusive eu tenho que curar isso, eu tenho que tomar um remédio pra curar isso, que a ideia de tatuar por 14, 16 horas por dia me incomoda demais. Não, velho, não dá não. Eu falo, velho, eu não... Você não tem coluna pra eu isso, quero, né? Eu quero ser rico, mas a esse preço eu não quero. Tem que ter cabeça, Cabeça é, você tem que ter cabeça e tem outro problema, com cabeça, coluna, que coluna também... Nossa! Vai. Coluna, ler. Aqui, eu quando eu tatuava mesmo... Tudo fodido. Essa região aqui que eu deveria saber o nome, não sei, cara, era dessa altura aqui, ó. Inchado. Era direto. Nervo vai pro saco. Exatamente. Tem uma galera ganhando. Metendo uma bulldogzona de quase meio quilo na manhã. A galera ganhando dinheiro aí, mas a custo disso, cara. Porque assim, se o cara beber muito água, ele tem que levantar pra ir no banheiro, então ele não bebe água. Pois é. Aí não dá tempo de almoçar. Fica naquela posição, o sangue não retorna pra cima. Aí uma trombose, Exatamente. É complicado. O cara ganha dinheiro por uma época, mas ele sacrifica a vida dele, cara. Eu acho que foi o Jack, o Jander, que falou, cara, a tatuagem é uma profissão aí que você quer ser um tatuador foda, você vai doar a sua vida toda pra isso, cara. Você vai viver por isso. Por isso que tem que saber cobrar. Porque o cara que entra na profissão pelo dinheiro, é possível ganhar dinheiro com tatuagem. Nossa, eu ganhei muito dinheiro com tatuagem. Eu conheço muita gente que ganha, né? Vocês ganham dinheiro com tatuagem. O David não é tatuador, mas... O tatuador tem que entender também de marketing. É o que eu ia falar agora. De gestão ali do seu negócio. Tem que saber dançar no TikTok. Tem que saber dançar no TikTok. A gente tá enfrentando esse problema. Tatuagem não é só tatuagem. É lidar com o cliente. Aí você vai ter aquele... Você tá muito próximo do cliente, ele tatuando. Mas de repente é um cara meio antipático, sabe? Aquele negócio ali... Enfim, ou vem com o problema da vida pro seu lado. Essa parte eu acho bacana. Eu gosto de conversar. Essa parte do psicólogo é legal. Você vai tatuar uma mulher, você tem que tomar muito cuidado com o que você faz, aonde você faz. Principalmente hoje em dia. Qualquer coisinha vira uma bola de neve, que às vezes nem é. Aqui, toda vez que eu vou atender mulher, a Bia, minha esposa, ela sempre tá presente. Eu faço questão que ela esteja presente. Se for um dia que ela não pode estar, eu não marco, cara. Não marco. Eu atendo muita mulher. E normalmente... Porque você fofoca muito, né, mano? Eu gosto de falar muito. Você tem um lado, né? Então, bem afeminado. Eu tenho um lado da fofoca. Acho que as mulheres gostam de mim porque eu falo muito. Esse aqui é o problema. Como eu não vou deixar elas caladas lá, eu vou ficar tagarelando junto com elas, então facilita. Então sempre eu peço pra trazer uma amiga. Normalmente. Sempre peço pra ser uma companheira dentro do estúdio. Quem soube te ferrar já tem um testemunho. Exatamente. Não é possível que nem na hora de contar essa história aí vai errar os três, né? Então... Eu já me resguardo ali naquele... O Léo fez uma pergunta aqui. O Léo gosta das perguntas polêmicas. Não sei se rolou esse assunto aí, mas então, o que vocês acham que vai acontecer com a cena da tatu daqui pra frente? Um ciclo aí no mundo da tatu tá acabando, o que vai rolar daqui pra frente? Quem quer dar pontapé? Cara, eu acho que ele tá falando... Sim, ele tá falando desse assunto. Não, ele tá falando do assunto mesmo. Tá falando da polêmica? Tá falando da polêmica. Então vamos falar da polêmica sem falar o nome da polêmica, né? Não. A nova era se inicia, é isso? A nova era, é isso? Cara, eu não acho que nova era, não. Acho que alguém tentou...
cresceu um perfil no Instagram, jogou um negócio aí, e o efeito manada que acontece hoje com a internet é muito grande. Causa isso aí. É muito grande. Eu nem falo questão de crescer perfil, porque assim, as polêmicas, no momento, são pessoas, o pessoal, essa galera dessa polêmica, são pessoas bem. Não dá, né? Bem estruturado, não nascido da tatu. É. É que é uma galera que já vem numa área prima ali, né? Que é da que eu acho assim? Tal. Então, assim, que é uma lenda, que era é o cara que faz as mulheres mijar na calcinha, entendeu? Nem conhecia a cara desse povo. Então, tá, mas é que é bom que escolha as palavras, né? Sempre uma coisa assim, mais, né? Mais neutra, um negócio assim. Né? Tá quase que depois não, das que, né? Que quase não, né? Não, não choca ninguém, né? Por isso, cara, que eu gosto. Às vezes você chamou o que aqui, né? Tem pipe aí, produção. Nossa. Pipe. Ô, produção, falar nisso, eu vou colocar uma tecla dessa com pipe. Quando você perceber, você já. Pra ver como eu vou falar, né? Resumindo, não vai ter podcast. Vai ter pipe toda hora, né? Eu predico que isso aí. Mas continua. É porque eu tô nascendo bem parecido. Eu acompanhei um pouco, até minha amiga Gabriela, que me deixou mais informado, porque a Gabriela também é boa de fofoca, né? Então, assim, eu tava meio que chegando em casa, falou: você viu isso, tal, vai ter um. Aí pegou e me mandou tal, e vai ter uma live. Vocês participou? Não. Eu não participei. Eu queria ter assistido, mas por algum motivo. Eu assisti as duas lives. Eu assisti essa última que teve domingo. Não sei se foi a primeira ou a última. Foi a última. Deixa um pedaço. Eu escutei Gabriel Pensador quando era mais nova. Esse pedaço foi a mesma coisa que ele falou no começo ao fim. O Santos desconfia. Não, então, assim, quando os caras prometem muito, eu já... é bom. É igual... Pra mim, essa questão da polêmica, acho que o cara é tipo uma parada igual o Pablo Marçal mesmo. Quanto mais polêmica... Às vezes a galera fala comigo, tipo assim, tem algum amigo, outro que já é mais fã do Pablo Marçal, por exemplo. Você gosta? Eu não gosto, mas eu tenho certeza que o cara é um ícone. Sabe ganhar dinheiro? Ele foi parar na grande mídia, no mainstream, velho. Só que o que acontece, igual na primeira live, ele tava tão empolgado, tava tendo tanto retorno, o que, que ele foi fazendo? Ele foi falando, na hora que viu, encerrou e parou assim pra pensar e falou assim, putz, o que virou estranho? O que nós vai fazer agora? Agora vamos ter que dar aí, ó, prêmio pra 2.000 pessoas, fazer isso. Bombou demais, né? Bombou demais. E como é que o cara vai voltar atrás do que ele já tinha falado? Não tem como. É daí só pra frente. É. Só que aí o cara se pegou no próprio tentar falar um monte de coisa. Os planos dele, as ideias ali que eles quiseram trazer e tal, universidade, pra incentivar a galera a começar de uma ideia boa, né? Muita coisa bacana. O banco, tal. São ideias legais. Tipo assim... Tá, cadê as ideias? Tava pronta? Não. A galera que ainda ficou mais grilada ainda, porque parece que a galera queria na hora também. Tava esperando na hora. Que fez tanto barulho que a galera já achou que tava pronta. Cara, mas na hora que começou a falar que ia ficar pro ano que vem, pro final do ano que vem, a galera falou, ih, não. Mas é porque hoje em dia, se o cara for soltando tudo, ele não vai ter mídia, né? Aí você ter mídia... Prepara você antes. Você tem que ir soltando devagarzinho, que isso é igual... E como é que o cara vai fazer um investimento alto sem saber que ele vai ter... Parece que o grande problema aí, parece que tem um protinho grande aí, no final ficou 3 vagas, eu não entendi muito bem como acontece? É que foi o... Primeiro, foi aí igual parece que ele queimou, fez na live. Do nada ele soltou. Ah, fizeram umas tatuagens da marca não, né? Do boneco. Uh-huh. O que vocês acham, então, da gente acelerar o processo para quem fizer... Quem fizer, a gente vai olhar primeiro para esses trabalhos e selecionar dentro de 3. Aí foi o que eu expliquei para minha esposa. Como que eles vão pegar um trabalho de cada um aí, que cada um faz um estilo diferente, cada um tem um tempo diferente, para analisar dentro de 1.000 pessoas, 2.000 pessoas, 3 trabalhos bons? É impossível. Como é que ele vai escolher? Se ele escolher 3, ele vai ser queimado. Você sabe o que eu lembrei? Mandou escolher. Eu lembrei do programa Ink Master, uma vez que eles tiveram que tatuar o logo daquele conhaque, Yeggmaster. Yeggmaster. É, um negócio assim. Só que cada um tinha um estilo. E aí parece que não era pra copiar a logo, era pra fazer um negócio mais estilizado. Aí fica difícil, né, velho? Fica difícil. Então aí o que o cara fez? Pô, vou escolher 3 dentre 2.000? Como que eu vou fazer isso? Então é mais fácil lá entregar logo pros 2.000. Aí o que os que já tava dentro deve ter pensado? Pô, vai meter 2.000 pessoas pra estar ali. Nossa. Com nós. Acabou, ué, não tem lugar nenhum. E aí, como é que vai ficar? Como é que vai dividir isso? O que todo mundo vai ganhar? Como é que vai dar patrocínio pra 2.000 pessoas? Aí algumas pessoas receberem e-mail falando que ia ganhar 3 aulas grátis e um passaporte pra não sei o que lá.
Quem que é isso? Desconto. Aí o, é. Tem um negócio lá que ganha desconto no, nos futuros produtos e tal. Então aí acabou que broxou muita gente. Cara, a vantagem da internet e o problema da internet é o mesmo. É o mesmo. A vantagem da internet é que você consegue se projetar relativamente fácil. E a desvantagem também é essa. Se não sustenta o peito. Porque dependendo do que você falar, cara, repercute. Como diz outro, cada cabeça é um mundo. Você não sabe como que o negócio vai repercutir. Agora nessa questão que o Léo falou e... Será que o mundo da tatuagem vai virar? Evolução, sei lá, o que vai virar amanhã? Cara, todo dia se renova. Todo dia se renova. É, todo dia chega coisa nova. Quem não consegue acompanhar, infelizmente, fica pra trás. Hoje em dia, a galera vem abrindo muito o olho pra começar a fazer algo próprio, a sair debaixo da saia dos outros. É. Isso vai acontecer mais e mais, porque os artistas que estão dentro de estúdios mais antigos já estão abrindo o olho, querendo sair para ter o próprio e conseguir lutar atrás, porque sabe que consegue. É só ter a capacidade de entender que tudo é um processo. Você vai ter que ir devagar, você vai ter que ir no equipamento mais barato, você vai ter que ir um ponto mais barato para depois você evoluir. Eu posso fazer uma analogia de uma coisa que eu estava prestando atenção esses dias. É, a tatuagem. Vamos falar das bandas de rock, né? Vamos falar de banda de rock assim, que não teve padrinho, que não tem nada, começou do zero, igual a banda de rock que o David tinha. Eu tinha uma banda, né? De rock. O que acontece? Aí o cara não tem. Aí a tatuagem eu acho que é bem parecido, porque o cara não tem o compromisso de estudar todo dia, não tem o compromisso de marcar um horário e cumprir, não tem o compromisso de fazer uma administração boa. De fazer uma divulgação, de... Não tem disciplina. Não é queimando, mas você pegar dentro daqueles 2.000, 1.000 são pois esse tipo de pessoas. Aí a banda de rock, eu tava olhando aquela banda Angra, né? Que é uma das mais famosas do Brasil. Aí você vai ver, o primeiro guitarrista, o primeiro vocalista que tá lá era o André Matos. Mano, o currículo daquele cara, pelo amor de Deus. O cara... Tem tipo bagagem. Assim, tem bagagem. Não é um cara que, ah, vamos montar... Né? É, o guitarrista, baixista, o baterista, até hoje, né? São músicos muito bons. Mas você vai olhar a bagagem. Ué, um guitarrista lá, o Kiko Loureiro, véio, tocava no Megadeth um tempo desse. Então você vai ver assim: que são um cara que fez. É, não que faculdade quer dizer muita coisa, mas o cara fez faculdade de música, fez especialização não sei aonde, foi pra não sei aonde estudar não sei o quê. Se a pessoa não entender que o estudo é tudo, independente do que ela faz, cara, então, ela vai estagnar. Aí o que acontece? Aí você vê muita bandinha que começa aí, o negócio, final de semana, tá, pronto, acabou. Foi por isso que a minha banda de rock não foi pra frente. Pois é, eu não queria te usar de exemplo assim, mas né, já mas sei. Mas já foi. É porque todo mundo gostava de sertanejo, ninguém sabia tocar instrumento nenhum, deve ser por isso. Desde que comprou a guitarra. Eu tinha uma guitarra. Aí você não sabia tocar nem violão. Ele esqueceu que tinha. Já foi direitinho pra guitarra. Ele esqueceu que tinha que saber tocar. Isso aí, todo mundo começa. Isso aí é tatuagem. O cara começa a tatuar, aí ele faz três tatuagens ali de trás. Tô sabendo tatuar. Aí o que ele faz? Eu te ordeno. Ele vai no realismo. Ele pula lá no realismo. Ele quer fazer um rosto. Ele quer fazer enfim. Aí é onde vai pro workshop, né? É onde cai a bunda daquela menina que estourou na internet aí, que nossa, o cara tentou fazer. Tá estourada de novo, porque agora veio azul, né? Céu. Eu tentei entender aquela a primeira etapa. Vamos falar mal daquela bunda, pelo amor de Deus. Não, mas sério, eu tentei entender, porque, tipo assim, olhando o resultado final e a referência, não é que... Tipo assim, distorceu a referência. Parece que é realmente outra coisa. Eu não entendi. Começa porque ele pegou um trabalho côncavo, colocou reto na impressão e depois colou uma coisa de novo. Ficou côncavo três vezes. Ficou côncavo três vezes. E virou uma japonesa. O cara troncou. Ele quase que virou pra trás, né? Virou. Aí ele colocou aquilo ali. Aí o que acontece? Anatomia, cara, pra você colocar um rosto, não é tão simples assim. Aí o cara cresceu a tatuagem até caber na bunda inteira da menina. Aí, tum, cola aquele negócio lá. Então o olho ficou pra um lado, a boca ficou pro outro. Pois é. Aí ele começou com o quê? Com traço. O que podia dar errado, né? Eu fiquei com dó do tatuador porque eu vi uma entrevista com ele, cara. Eu fiquei morrendo de dó. Você vê que o cara não... Mas aí é a hora, velho, que eu fico alegre por ter recusado alguns trabalhos no passado. Você entendeu? Entender seu limite. Não precisa de falar que já fiz coisa. É o que eu mais falo pra galera que faz curso comigo. Cara, você olha pra aquele trabalho, você tem que entender o que, que você sabe fazer e que você não dá conta. Vai, joga safe. Aqui, o estudar é você pegar um trabalho que exige de você um pouco mais daquilo que você sabe fazer.
Não é você começou a tatuar hoje e querer fazer um realismo. Cara, tá se, doido. Se um realismo não dá, assim, cara. Não é. Nossa, é. Eu consertei um black work. A base é muito fácil, é só copiar. Três anos. Mas vai copiar. Pelo amor de Deus. As ferramentas que você fala pra galera, tipo assim, você tem que saber desenhar pra fazer tatuar? Eu acho que no começo não. Você consegue desenrolar uns trabalhos. Mas pra evoluir, inevitavelmente você vai estudando desenho. Né? Só que aí o que acontece? Você tem que pegar a base do que você sabe no desenho e trazer pra pele, que é um produto técnica vivo, diferente. E você vai usar agulha. Então não é igual o lápis que você pode sambar ele para quanto é lado. Pele não é tudo pele, tem pele é diferente da exatamente. Outra. Exatamente. Então não adianta você. Velho, é muito complexo. O Léo tá perguntando aqui, ó. Eu já vou direcionar pro set já. Vocês acreditam em uma crise na tatu? Com o crescimento de tatuadores, onde existem mais tatuadores do que clientes, hoje muitos tatuadores estão deixando a tatu como primeira fonte de renda e procurando outras formas de ganhar dinheiro. Então, na minha opinião é o seguinte, como o acesso à informação é muito grande, a galera que chega e tem hoje um pouco tem mais informação. De mídia, gente mais nova, a galera joga ali no TikTok, já tem muito ciclo de amizade, já chega e estoura. E o que acontece? A galera que não dá conta de acompanhar vai ficando para trás, vai ficando desanimada, fala que não quer. Ah, não quero postar isso no TikTok, eu não vou fazer dancinha. Não é bem isso, mas é se integrar as formas do que tá vindo, entendeu? E pra galera mais da antiga, eles ficam com muito receio, né? Fica de coisa nova, né? Demais. Eu vejo demais artistas mais antigos criticando e tal, mas, pô, acontece. É igual o próprio. Não, você não tem, não. Você dança pra caramba. Eu tenho um remédio especial. Como é que é um pé de valsa, rapaz. Mas isso é só no off, né? Eu não tô lá dançando. O Léo, até no podcast que ele participou, ele falou um negócio interessante, que ele criticava, né, determinadas atitudes, depois. Igual você falou aí. Aí ele parou pra pensar, falou: peraí, cara, eu tô criticando, tô ficando de fora. Né? Foi quando ele começou a se adaptar, a inovar, né? E hoje em dia é isso. A internet trouxe uma coisa muito, muito legal. Que ainda bem que a fase da dancinha tá passando, porque eu não sei dançar. Não basta você ser um bom tatuador mais. Você tem que ser um bom tatuador e um bom dançarino, igual a gente tá falando de dancinha. Exato. Aqui. Mas é porque você tem que levar, você tem que falar, você tem que mostrar o trabalho. E, cara, quem não é da tatuagem não entende o trabalho que isso dá. Porque você tem que posicionar. Olha o trabalho que deu pra gente fazer um podcast que a gente nem tá tatuando. Nossa, pois é. Aí você tem que posicionar a câmera no lugar certo, ou você tem que gastar uma nota pra você conseguir filmar isso. Mano, é uma nota. Tem que ter contado bom uma nota pra você editar isso. Meu Deus. Então, assim, tem que ter uma internet top, né? E aí eu quero agradecer a galera da ExplorerNet que colocaram a internet mais top pra gente aqui com um upload top. Inclusive, depois vocês me falem se travou em algum momento, porque se não travou, a próxima vamos mandar esse negócio em 4K. Eu tinha falado outra coisa muito interessante aqui na questão, né, de, por exemplo, vai tendo muito tatuador, e o tatuador antigo vai procurando outras fontes de renda. Se, tipo assim, isso é ruim pro mercado. Eu não acho ruim por um lado, porque cada um, no final das contas, vai desempenhar uma coisa diferente, tem público para todo mundo, mas igual toda profissão, cara, vai lotando, vai enchendo. Anápolis é muito grande, só que tem muita gente que tá vindo nova na cena e muita gente querendo fazer também tatuagem, porque vê uma profissão como, nossa, isso é uma estrela, nossa, não sei o que lá. Mas do mesmo jeito que muitos vão começar, muitos vão parar, os que tá começando também vão parar. Vai girando, e esse ciclo, né, se renova. É porque antigamente não tinha tanto esse de observar esse ciclo rolando, porque como não tinha tanta mídia, não você tinha internet, via quem tava tentando começar. Hoje a informação tá muito distribuída, né? Tá todo mundo ali. Igual, eu tava procurando tatuadores de Anápolis esse dia pra trás no meu Instagram, não tava achando ninguém que tatuava em Anápolis. Falei, mas cadê os tatuadores daqui? Mas sabe por quê? O cara não bota no perfil que é de Anápolis, cara. Isso é uma coisa básica que eu ensino os caras a fazer. Fiz um tipo de postagem, começou um monte de tatuador de Anápolis me seguir. Falei, ué, então onde que é esse povo? Pois é. Tipo assim, ao mesmo tempo que você vê que tem muito, parece que tem pouco, só que, cara, é um ciclo. Ah, público tem, mas acho que vai dificultar. Vai dificultar. Querendo ou não, quanto mais dificulta. Mas é igual ele falou também. Dificulta muita gente, pra quem muita traz gente vai entrando, muita mesmo. Gente vai saindo, né? Ó, esse negócio de segunda fonte de renda. Só pra não esquecer aqui. Eu vou dar o meu exemplo. Hoje eu vendo curso de tatuagem e piercing, já tem mais de 5 anos que eu faço isso. Não foi uma coisa, eu falei assim, ó, vou vender curso pra parar de tatuar. Não foi. Foi se agregando. Quando eu lancei o canal,
né, dando dica, o pessoal já começou, oh, lança um curso aí e tal. Então foi assim, foi uma demanda que surgiu. E que tomou, assim, grande parte do meu tempo. Eu não divulgo meus... Eu dou curso para iniciante. Eu não divulgo. Pois é. Por quê? Minha intenção não é propagar um monte de artista não, e um monte de gente fazendo coisa sem sentido. E, os tem isso também. E os alunos que eu tenho hoje, foi alguém que chegou em mim e falou assim, você dá curso? Eu falo, qual que é a sua intenção com isso? Uhum. Primeiro eu tenho que ver todo por trás, para que a pessoa tá querendo aquilo, para depois eu ver... É, porque vai demandar tempo, vai demandar... Então, assim, foi uma coisa que surgiu e eu tive que dispensar grande parte do tempo para isso, né? Então, o que, que eu comecei a fazer? Comecei a selecionar, assim, não é selecionar melhor os clientes, mas com isso eu acabei podendo cobrar um pouco mais caro nos meus trabalhos. Por quê? Porque não tem tempo. Tempo é dinheiro, né? Sim. E aí, tipo assim, hoje eu atendo, assim, uma agenda bem reduzida. Sabe? E porque não dá, cara. Não tem... Pra fazer um podcast é 2 dias pra você preparar o troço aqui. Pensa você gravar uma aula que tá o seu nome ali, sua responsabilidade. Você tem que, você tem que ter uma certa garantia que o cara vai ouvir aquilo, vai aprender, vai entender, vai conseguir executar. Né? Você tem que bolar métodos de treino, porque é online, né? E, enfim. E online é muito mais complicado. Pessoalmente, pelo menos, você pode quase pegar na mão da pessoa para ajudar. Pois é, o que eu falo é o seguinte, e aí é onde eu posso vender meu peixe aqui. É, o curso online e curso presencial. Presencial é bom? Sem dúvida. De longa duração. Sim. Né? Onde você vai ter a oportunidade, por exemplo, um de piercing, de fazer todas as perfurações com aquele profissional do seu lado, pegando na sua mão, nas primeiras ali, até você entender... E aí não é um curso barato, porque, poxa, teria que ser 1 mês, 2 meses, né? Aí, beleza. Aí não é barato, né? É mais... Agora, um curso de 1 dia, 2 dias presencial é a mesma coisa de nada, cara, porque a dúvida vai surgir... É só pra vender mesmo. É, a dúvida vai surgir daqui a 2, 3 meses. Você vai perguntar pra quem? E outra, você tá vendo o procedimento ali na hora. Passou um detalhe desapercebido que... Ô, vó, desfura aí pra eu ver como é que eu perdi aqui. 10 pessoas ali em cima, vendo tudo ao mesmo tempo. Cara, não dá. O online... Nesse aspecto, ele é muito melhor, não tem o que discutir. Você pode tirar a dúvida. Ah, fiz o curso hoje, demorei 20 dias para fazer o curso. Daqui 3 meses, 4 meses, tive uma dúvida, pergunta lá. O cara vai estar lá para te responder. Então, assim, não é picaretagem, não é. Igual eu te falando, é a segunda fonte de renda minha, mas foi um negócio que aconteceu meio assim, naturalmente, entendeu? Até porque a tatu, cara, não é um negócio que, tipo, você vai ver a teoria um dia e no outro dia você tá aplicando tudo. Exatamente. Até assimilar. Às vezes você não assimila na hora. Você vai ter que ver várias vezes ali. Pra... do workshop, se você não tiver cara, é a arte, né? É ponto de vista. Não... Exatamente. Às vezes o ponto de vista que o cara tá tentando te passar, né? Na sua percepção é diferente. Exatamente. Então, até que você consegue pegar o feeling do que você tá precisando ali, descobrir o que você tá tentando entender. Exatamente. Rola muita coisa, rola anos. Tem coisa que é muito subjetivo, tem coisa que é muito sutil. Sim, tem que fazer. É a galera que tem preguiça, porque faz uma vez e fala, pô, não dou conta, vou fazer outra coisa. É, não tem persistência, né? Mas o que o Charles falou, a questão do workshop, eu acho interessante essa questão do curso, principalmente para quem está começando a aprender a separar o workshop de um curso para iniciante, por exemplo. Porque muita gente às vezes fala... o cara tá começando ali, quer fazer um workshop de tatuagem. E aí, às vezes, cai no workshop aí que tá falando sobre realista, falando sobre de nada aplicação de tinta, sendo que o cara não fez nem aquela primária ali para separar. Exatamente. Pra entender o curso, eu acho que o curso hoje é muito importante para quem quer começar, porque você tem uma base sólida do que você precisa fazer para fazer correto. É o caminho das pedras, né? É o caminho das pedras. É lógico, né? Todo tatuador iniciante corre para caramba e não faz ideia, né? Ele só desespera depois, né? Vejo muito tatuador falando, ah, você vai ficar dando curso, vai ficar dando curso, aí você vai criar um monte de tatuador. Pô, não é assim, é mais fácil então. A galera vai querer tatuar, é mais fácil então você pegar na mão da pessoa e ajudar ela de uma forma que é correto, né? Do que deixar a pessoa aí fazendo qualquer cagada. Tem que ter responsabilidade. O risco biológico pra quem tá começando é muito alto, cara. Exatamente. O cara começa tatuando na casa dele e ele não entende que aquela pessoa, por exemplo, pode ter uma hepatite. Pode cair no chão, onde a criança dele põe a mão e passa no olho. Pronto. Só pelo cheiro do sangue, né? Já era. Eu acho que o curso, principalmente, ele te abre a cabeça para que você entenda isso. Exatamente. Porque, velho, não é só tatuar, não é só perfurar, cara, não é muita coisa. É muito mais além. Ninguém vai fugir dessa tatuagem ruim. O cara, ele pode... É quantos que nasce igual o Ederlin que faz uma primeira tatuagem boa? É, o Ederlin nunca fez uma tatuagem feia, né? Ele nunca fez uma tatuagem feia. Então, assim, mas ele é o quê? 1 em 1 milhão?
É por aí? A gente tudo passou pelo aquele. Meu pai, coitado, eu vejo meu pai sem camisa, eu fico com vontade de chorar. O pai do Charles, mano. O pai do Charles parece um muro de escada estadual. Cara, tem meu pai. Meu pai tem umas duas ou três ali também. Meu irmão tá em Portugal quando a gente entra em vídeo chamada. Quase não conseguiu passar, né? Com a camisa, pelo amor de Deus, lá que eu não vou. Quase não passou na migração. Rapaz, tem uns aqui que... Mas o cara não consegue enxergar esse risco. O Renato? Eu vou falar. Esse risco biológico ele tem dentro da casa dele. Tem, e é muito sério isso, cara. Não, eu falo porque eu já tem tatuador. O Charles é o mais pilhado de todo tatuador. Ele é o mais pilhado que esse negócio de biossegurança. Desde que eu conheço o Arruda, ele. O Arruda também, meu Deus. E ele gosta de uma polêmica. Cara, mas eu vejo um tatuador bom lá em Anápolis, que tá, tipo assim, ele tá tatuando aqui, o telefone dele tá aqui embaixo, aqui, ó. Ele passa com a máquina aqui, o telefone tá comendo aqui, ó. Comendo. Você chega em casa, o que você faz com o seu telefone? Você dá pro seu filho brincar, cara. Pois você é. Pega o telefone, cara, vai no banheiro, comida. Senta, né, no vaso. Uma vez um aluno me perguntou, falou assim, ó, eu já falei isso várias vezes, mas cabe, eu acho que é atual. Apareceu um casal aqui, falou que é HIV positivo, você acha que eu devo tatuar? Eu falei, cara... Pode tatuar, porque eles falaram que tem. E quem não fala que tem? Exatamente. Então, a biossegurança é biossegurança. Tem que estar preparado para tudo, meu amigo. Tem que ser um profissional bem preparado. E aliás, HIV é uma das coisas mais difíceis que tem que pegar por perfuração. Hepatite pega muito mais fácil. Você ainda vê hoje o cara com it em cima da bancada isolado, tinta em cima da bancada isolado. Cara, tira isso daí. Você não vai usar, não vai para tira isso em cima da bancada. Exatamente. A tintim é o batoquinho. A sua, como é que é? O palitinho, a vaselinazinha e o papel. Acabou. Eu acho que nós podíamos fazer um podcast só pro Ro Charles falar como de é. Biossegurança. De biossegurança. Nossa, a Rura tivesse aqui. Vamos marcar quer um ler, podcast de biossegurança. Eu vou ler aqui uma clássica. Aqui. Eu vou ler primeiro essa do Léo, que depois o Léo mandou um elogio aqui. Vou dormir, começou assim. Vou dormir. Vou lançar a última, porque a última do Léo nunca é a última, né? Que agora é saideira, expulsadeira. Expulsadeira, me manda embora, nunca acaba. Pé na bunda. O 7 evoluiu pra caralho depois dos últimos tempos. Notei uma grande evolução dele depois da convenção de Anápolis. Parabéns, meu mano. Pô, você ganhou um elogio. Valeu, demais, meu amigo Léo. Eu senti uma certa emoção. E aí, abaixo me deu uma cutucada aqui. E aí, Deus, estou esperando uns 10 mil reais de patrocínio pra convenção Cerrado Inc. Não sei o que eu falo. Nesse momento me deu tela azul. Assim, na cara, assim, meia, né? Ao vivo. Meia-noite eu te conto. Me deu tela azul aqui. Pã. Pegou o homem no susto. Deixa eu ler do Renato aqui. A gente, fala pra ele que tá igual o meu malvado favorito. Sobre dinheiro. Sobre não dinheiro, tem dinheiro, não tem dinheiro. Não é que eu não queira. Né? Inclusive, você merece muito mais. Eu falei pro Léo, do meu coração, nós sorteávamos um carro nessa convenção, entendeu? Exatamente. Só pra ajudar. O problema é que o meu cartão tá igual o cartão que eu não bem, que deu pro Ro Charles. Tá igual meu cartão. Tá igual meu cartão Black do PagSeguro. O cara ganhou um cartão Black com R$600. Não, vocês acham que é mentira? Pera aí. Atacadão dá um limite melhor que esse. O cartão chegou aí, ó, tá na mão, ó. Pô, velho. Podia rolar pelo menos um patrocínio, mas pra, né? Aqui, ó. Como é que é? Ó, Mercado Pago, ó. Produção, ó. Black, ó. Cartão Black Mercado Pago. Você acha que é qualquer 600, um que tem já lançou uma BM. 600 conto de... A gente pensar que 600 conto não dá uma compra por mês, né? 600 conto. Dá pra semana. Tá desbloqueado o Mercado Pago. Irei usar, hein? Até agora dia que eu fui no atacadão. Eu tenho um cartão Black e sei usar. Aumenta o limite aí, Mercado Pago, pra nós. É, ué. Pessoal, no atacadão me deu de R$300 uma vez aí... limite. Eu falei, peço, se eu puder pelo menos falar baixo, lá. Não dá muito ibope, né? Pelo menos isso aí. Aqui, ó. O Renato Dutra tá falando aqui, ó. Falando da crise na Tatu, creio que nós estamos passando por um momento econômico difícil, né? O investimento na Tatu é considerado supérfluo. Isso faz com que o valor representa no orçamento familiar. Realmente, não tá muito fácil, não. Rapaz, Eu acho que eu sou o cara que mais escuta sobre esse assunto, porque eu estou relacionado... É, que você está vendendo o tempo todo, né? Muitos tatuadores. Então, assim, antes, quando você... Eu estava falando isso hoje com o Renato. Às vezes, você, por exemplo, eu tenho uma linha de transmissão. Aí eu falo, vou usar uma propaganda, uma promoção. Ah, o Rogério tinha comentado uma coisa parecida aqui também. É isso aí, Rogerão. Por exemplo, você faz uma promoção. Por que a gente faz promoção? Por que você faz promoção, Thiago?
Aí você faz promoção. Quando a coisa dá uma freada, né? Você tem que movimentar um pouco. Porque pelo menos o dinheiro para girar você precisa. Né? Aquele migué de que, né, que a gente sabe. Que, ah, vou fazer uma promoção aqui porque... Dá pra vocês um presente. Tá precisando de dinheiro. A gente sabe bem. Aí tem promoção toda semana. Essa semana tem a semana do ciclista. Então quem vier aqui vai ganhar. E eu acho engraçado a galera que também fala assim: esse negócio de promoção, não sei o que lá, mas tá lá na outra semana. Promoção pra vocês. Só falta mudar o nome. Só muda o nome da promoção. Só muda o nome. Por que a gente faz promoção? Porque tá ruim, entendeu? Porque tá fraco. A gente faz promoção pra chamar atenção. Rapaz. É um caminho que a gente tem ali pra poder, né? Aproximar mais a galera. Achar um cliente, ali você garimpar um cliente. Então, assim... Na esperança de fidelizar e o cara voltar depois, sei lá. Por exemplo, você faz uma promoção. O Sete fez uma promoção que essa semana, eu não sei, cada um tem seu mínimo, cada um sabe onde a corda aperta. E vai ter uma hora que vai ter aquele valor que você vai postar na internet e vai ter uma hora que você vai ter que combinar com seu cliente lá dentro, né? Às vezes o cara chega lá, por exemplo, o cara chega lá no Hotjars tem um preço... Tá, que é digno, que eu consigo trabalhar e me manter. Mas às vezes o cara vai arrochar ele lá ainda, o cara falta falar, eu sei que seu cartão tá atrasado, né? Ainda cai um pouquinho. Mas aí você falando assim, meu amigo, você não fala o que eu fiz pra você. Não fala, exatamente. Pelo amor de Deus. Vou fazer pra você, mas não fala pra ninguém. Vou fazer pra você. Você é especial. O cara sai de lá. Você mora no meu coração. Exato. Então assim, por que a gente faz por causa disso? Quando você faz uma promoção, você pega um feedback ali dessa galera. Às vezes você faz uma promoção... Eu vou falar com o Poli, é muito meu amigo, a gente conversa muito sobre isso e tal. O Poli é um cara que tem 90 e tantos mil seguidores. Às vezes eu troco ideia com ele e falo, pô, Dede, fiz aqui. O cara tem uns trabalhos super autoral, super diferenciado. Vai, velho, fiz uma promoção aqui. Não, nem é uma promoção, eu fiz um valor tal, fiz uma arte exclusiva. Pô, o feedback foi baixo, não consegui tatuar e tal. Então isso acontece. Quando eu faço uma promoção, eu lanço uma linha de transmissão, eu converso com 300 tatuador. Às vezes eu pego o feedback daquela promoção ali, dos 300 que eu falei, eu vou ter 15 respostas, 12 foi desabafo, 3 foi comparado na outra semana. Que tá pior. Na outra semana da conversa. É complicado. Então, é isso aí. Aqui, a Deise falando, nos bastidores a vida de tatuador não é fácil quanto as redes. Não é tão fácil quanto as redes sociais mostram, né? No TikTok da vida, nas redes sociais, a galera acha que tá tudo muito lindo, rachando de ganhar dinheiro. Mas é porque a gente vive uma. Na minha opinião, né? A gente vive uma realidade que, tipo assim, não é o trabalho em si. É como que é o estúdio? Qual que é a foto que eu vou conseguir tirar lá dentro? Qual que é a importância que essa pessoa tem na minha cidade para me fazer uma tatuagem com ela? A galera leva isso muito em consideração. Os meus clientes, entendeu? É mais isso do que... O espaço que a gente tem a oferecer para eles, o conforto que eles vão ter, se vai ter um cafezinho, esses trem aí. Hoje em dia a galera tá muito atenta. O negócio que o Rotiás falou, tipo assim, você fala de tatuar uma pessoa relevante da cidade, alguma coisa... Tá indo mais para esse rumo. Uhum. O Porta dos Fundos fez um vídeo agora, que eu não gosto do Porta dos Fundos, mas eles satiraram um restaurante em que o cara chega e pede uma comida pra tirar foto. No final ele fala assim, não, então pra comer o que tem aí? O cara, não, tem miojo. Não, pode ser, eu vou comer isso aí mesmo. Então o cara pede uma comida muito cara pra tirar uma foto e no final ele come miojo. E a maioria é desse jeito. É. Então assim, o dinheiro some, por quê? Porque as pessoas estão fazendo, elas estão fingindo ser pessoas que elas não são. E tipo assim, as tendências, né, a mídia, sim, acaba obrigando a pessoa a tomar... Porque... Tem uma coisa que é milenar, né? Que é sempre válida para hoje, para o passado, para o futuro. Só que aí, igual, também tem uns peixes que morrem pela boca. Nunca gastar mais do que ganha, velho. Então, se você gasta mais do que ganha, não vai. Então, você tem que gastar menos. Isso no Brasil viver já um, dois, já três começa degraus errado, abaixo do que você pode viver. Mas aí, o que acontece? A situação leva a galera a viver acima. E aí, complica. O problema de ser o Nubank que foi dando cartão. Dando limite de R$200 para todo mundo. Você ganha dois e tem um limite de dois. Cara, eu acho que é muito realista. Instagramável, que o Elton falou a mesma coisa. Instagramável. Hoje tudo tem que ser Instagramável. Tudo e gourmet. Instagramável é gourmet. Cara, igual, eu tô montando um novo espaço. A coisa que nós batemos mais na tecla. Não vamos pendurar aquele monte de quadro. Não vamos deixar nada tudo preto. Vamos... Mudar, cara. Mudar, fazer um negócio... Tem que ficar, porque a galera quer isso, quer chegar no lugar.
Potinha. Experiência. Potinha, né? Experiência. Esses dias eu tomei um café ali. A tatuagem hoje é um plus. Ah, se ficar bom, legal. Mas você vai poder tirar a foto com o seu amigo, com a sua amiga lá no painel. No, exatamente. Enfim. Você faz uma asa. Esses dias. Asa já não rola mais. Isso aí já tá demodê, como diz. Você tem foto? Cara, acho que eu vi. Se eu tiver uma foto, era naquela asa que tinha lá no estúdio do Taylor, mas eu acho que não tinha uma foto lá. Era a asa mais perto que eu tinha, né? Que eu tava lá. Esses dias eu tomei um café gourmet, né? Aí o cara veio me oferecer. É uma loja que abriu lá no shopping, no Brasil Park Shopping. Amigo meu falou: não, você tem que ir porque é bom. E a gente gosta de café, né? Tá, beleza. Chegamos lá e o cara me trouxe o cardápio. E tinha lá mini lote, não sei o que lá, lote, nanolote. Porque sem entender o que era aquilo. Falei, não, o nanolote é o seguinte, é a seleção da seleção. Falei, me traga o nanolote. Eu quero é isso. Porra, me traga esse nanolote aí, que é esse que eu quero experimentar. O preço é um rim, você deixa metade. Mas enfim, aí ele trouxe, não, você quer filtrado? Não, eu quero, é coado, é filtrado. Gourmet, né, fica filtrado. Falei, eu quero ele filtrado. Cara, ele faz café sem filtrar? Pois é, não, mas é porque tem o expresso, né? Que é filtrar. Tem imprensa francesa, tem. França italiana. Você tem uma prensa francesa. Exatamente, ainda bem que você lembrou. E se eu te falar, é filtrado na prensa francesa. Aí, tá, eu achei que tinha. Aí beleza, aí tá. Aí o cara vem com o negócio lá e pegou. Colocou um becker de borosilicato. Borosilicato, coletivo você vai achar lá no laboratório, lá no Neoquímico. Trouxe uma balança de precisão. Aí tem que ver se o café roda anti-horário. Trouxe a balança de precisão, trouxe a prensa francesa. Café é uma seita. Trouxe uma ampulheta, né? Já falei, uma ampulheta. Ah, cara, trouxe um monte de coisa lá. Faltou torrar o grão pra frente. Não, mas ele... Moeu lá, tarou a balança, colocou o negócio lá e colocou alguns gramas lá de pó na medida certa. Aí pegou a água que levantou a fervura. Ele, cara, agora eu não lembro direito. Ele deu uma hidratada, eu sei que culminou na virada da ampulheta. Pof, deixou lá. Cai na areinha. Quando terminou, ele deu uma bombada na presa, lá colocou na taça e me serviu. O café, na taça. Falei, rapaz, eu fiquei impressionado com isso aí. Era só mais fácil ter pôr o trem no fogo lá e... Não, aí eu tomei. Mas aí você não pode tomar. Igual a gente toma café assim, não, meu amigo. Negócio de... Você tem que degustar, né? É tipo assim, igual o cara vai tomar uma cachaça, né? Ele tipo assim, joga uma pro santo, manda pra cima e lambe um sal na mão aqui. E é isso, né? Não é assim não, jovem. Você tem que colocar... Você põe um pouco na boca e... Degustar. Você tem que airar ele na boca. Fazer assim pra você sentir as notas. Mas não é que o trem é bom, velho. Pensa num café bom, velho. Esse ritual, se for ruim. Se for ruim, pelo amor de Deus. As exigências estão sendo isso, entendeu? Então é muito mais isso. É muito mais filmar esse conto. Porque se o cara passasse esse café lá... E eu sou idiota no Instagramei o trem. Ô, meu Deus, tinha que ter filmado. Era a intenção dele. Se o cara traz esse café, passa esse café lá dentro, mas a Bia tirou uma foto. Mesa, ia estar com o mesmo sabor bom que tinha no final. É. Mas não, tem que ser bonitinho. Não, e isso aí... E eu não vou nem contar como é que foi o lanche que ele trouxe lá pra... Você quer com emoção ou sem emoção? Isaac, com emoção. Eu comecei a ficar com medo, porque já tinha derrubado uns negócios. Gorinha vai lavar meu filho pro rapaz, eis que ele arranca um maçarico, meu amigo. E uma língua de fogo desse tamanho. Falei, eita, nós. Já vem com emoção. Você que tem loja no shopping. É permitido usar lança-chamas dentro do shopping? Cara, tem um problema daquela parada do hidrômetro lá. Foi o que eu pensei, velho. Bombeiro, né? É porque uma vez mesmo nós foi queimar uns negócios lá dentro da loja. Deu muito certo, né? Queimar uns negócios lá dentro da loja do shopping. Cuidado que esses trem que vocês queimam. Pensa o sensor de incêndio de jogar água nos móveis de MDF, que maravilha. O único fogo bom foi o da pescaria. Não. Inclusive eu quero... claro aqui o título que o Ro Charles ganhou de The King of Fire. The King of Fire. A melhor fogo do rolê. O David, em vez de ir lá pra cá com a bandeja de carne, assim, ele parou, assim, botou a mão na cintura e falou assim: cara, que fogo bonito. Não, mas aí o Ro Charles falou assim: pra fazer a fogueira eu preciso de lenha. O que eu fiz? Busquei uma árvore. Peguei uma árvore, velho. Eu catei uma também, mas tinha muita formiga. Nossa senhora. Saí tapeando o mato de novo. Sabe que quando
gente começa a falar besteira, porque tá acabando. Porque tá acabando e a gente não vai falar sobre... Não, já deu 2 horas. Eu acho que tá, sei lá, tá bom. É que a gente não deixou o Seth falar nada, velho. A gente fica interrompendo. Mas, você tem algum assunto falando que você quer levantar? Não, aqui, ó. Tem uma pergunta aqui, ó. É do Caio Santos, ó. Entre vários estilos na cena da tatu, qual vocês consideram o mais complexo? Vou falar pro Seth aqui. Cara, é porque tem estilo pra caramba agora também, né? Eu acho que isso é muito individual, é igual profissão. Que a galera fala assim, ah, vou fazer faculdade de psicologia, porque isso que ela é mais difícil. Não. Cara, qualquer estilo que você for pegar e for estudar lá a fundo, você vai ver que todos eles são complicados ao extremo. É tudo difícil. Vídeo old school, né? Que nego acha que é fácil. É tudo difícil, não tem essa. Tudo você vai ter que estudar bastante, fazer, errar mesmo. É tudo complexo, a tatuagem em si, não tem jeito. Mas eu acho que o realismo colorido tem um degrau a mais. Ah, não. Eu também acho. Junta o colorido com o realismo, que é duas coisas... Eu acho que o realismo colorido tem um degrau a mais. Mas vou citar o Ramon aqui de novo. Ele mostrou um negócio que ele faz lá. Eu acho que ele não faz... Ele faz full color, né? O full color também tá bem ali. Mas ele me ensinou um negócio. Até ele falou numa live que a gente fez aqui. De usar o... Programa de imagem qualquer, eu acho que até vai tirar nas cores. É, eu vi isso, cara, no negócio. Aí você vê ali no círculo cromático ali, pra onde que tá, o que que tem mais de vermelho, o que que tem mais. Aí ele consegue, velho. Dá o contraste. Facilita. Facilita. Não, não vai te fazer o negócio, mas facilita bastante. Mas é muito complexo, cara. Ó, o pessoal tá subindo a hashtag inimigos do fim aqui. E o João Paulo falou que semana passada fez o primeiro trabalho dele com 7, sem sombra de dúvidas, manda demais no que ele faz. Geral ao meu redor é quis saber quem que fez. E o estúdio dele é instagramável. Não, esse finalzinho foi o que pus. Mas não é instagramável, aguardo. Me aguardem. Falta pouco, tá? A batata tá assando. A esposa do Ramon tá fazendo uma planta pra gente que já fez até a maquete. A gente vai fazer um estúdio em forma de. Com a temática de submarino. Então vai ser um estúdio instagramável e gourmet. Gourmet e do mar. E do mar. É, exatamente. Espero que, por ser formato de submarino, não afunde, né? Que... Mas é isso. Tem mais, né, alguma cara? Pergunta aí? Bom, você quer fazer a pergunta final para. O cartucho... Aí é que tá, né? Tô caçando aqui, porque a pergunta que eu tinha separado, eu já queimou ela. Pois é. Enquanto você vai separando aí, pode até combinar com o Ruth Charles aí, se o Ruth Charles ajudar também. Né? Eu já vou... Não vou acabar agora o episódio, você mas já... Você tem alguma pergunta sobre tatuagem que você tem que fazer? Eu? Pergunta não. Não, você tem? Eu vou precisar de uma ajuda, porque eu casei quase uma hora pra me achar uma coisa aqui que nós queimamos no meio do assunto aí... Pessoal, enquanto o David procura mais o Rothschild aqui a pergunta, né? Eu já quero deixar aqui de antemão os agradecimentos, né? A participação do Seth aqui. Foi um prazer ter você aqui com a gente, foi muito bom o bate-papo. Sinta-se à vontade para vir quando quiser, tá? Agradeço demais. Aqui a gente não tem problema em repetir convidado, não. Nada. Sempre é um resenha diferente. O papo vai se atualizando. Né? Temos aqui exemplo o Rothschild, que nem é convidado mais, o Rothschild. Agora é Coco-host. Coco-host. O David perguntou assim... Olha aí, Ramon Ribeiro, salve. Não, calma aí, Ramon. Ainda tem a pergunta que vale... Oi, mas tem a pergunta que vale uma caixa de agulhas sortidas? Eu acho que... vale mais do que dinheiro. Eu tenho que fazer uma roleta russa aqui. Um chute, um número, uma coisa assim... Pessoal, fiquem ligados aí que funciona assim, ó. O David vai fazer a pergunta e quem responder primeiro vai, né, levar aí, vai ganhar a caixinha de agulhas sortidas da excelente InovaFi. Inclusive pode aproveitar, né, para o frete para comprar mais coisas. Boa, lá, né? Porque já que você vai ganhar essa... Nas compras. Já vai ganhar o frete grátis. É frete grátis? O que você falou? O frete é acima de R$400. Uhum. Mas quem ganha a caixa do InovaFi? A caixa, quando é brinde, quando é o brinde, geralmente a gente só o cliente paga só o frete. Ah, caso, tá, entendi. É porque depende da distância, né? Às vezes o cara tá lá sai mais caro. Não, beleza. Então já aproveita que vai pagar o frete e já compra mais umas coisinhas, né? Que o preço da Alcatel é muito top, velho. Então o Ramon aí, será que é o Ramon que a gente... Ô Ramon, você é o Ramon de Anápolis ou é outro Ramon? Fala comigo.
Não, olha o que o Rogério falou aqui, ó. Não sei a pergunta, mas a resposta é Innova-Fi. Tava ligado o microfone aqui? Ele escutou alguma coisa? Tava. Porque eu tinha dado uma ideia pro David fazer uma pergunta cuja resposta seria Innova-Fi. Ai, ai, então agora já... Não, acabou de lascar o resto agora. Já dificultou mais do que precisava. Matamos dois coelhos aqui. Não, a gente pode fazer uma pergunta simples aí. Ô, produção, muta tudo aí rapidinho, só pra me falar o negócio aqui com o David. Devolve a gente. Fez workshop. A gente muta, faz todo uma novela sem entrega. Aí o David quer entregar a... E eu voltou. Tá valendo? Tá valendo. Então vamos fazer a pergunta pessoal. Quanto que é a palestra do papo? Ó, sabe por que você não vai pra frente? Porque você tem pensamento de escassez. Pegou a visão? Pega o código. Eu tô melhorando. Uma hora eu vou. O Thiago tá igual aqueles velhos. Já passei de 60, não deu mais nada pra sociedade. Exatamente. Dane-se. Se você juntar R$1.000 por dia, você se torna milionário. Fácil. Pergunta, pessoal, atenção, hein? Atenção. Pergunta valendo. Quem responder primeiro ganha. Então, quem foi o tatuador estrangeiro a ser reconhecido no Brasil, a ter uma certa fama no Brasil, por tatuar jogadores de basquete no estilo realista? Oi, valendo! Valendo uma caixa de cartucho mista da Innova-Fi. Quem responder primeiro? E tem que escrever o nome do cara. Sei. Foi o cara que mais tatuou suado na pele dos outros. O cara que vai responder primeiro e certo. Responder certo. Porque a primeira pergunta que a gente fez aquela vez, o cara... Isso aí tá igual a prova do Enem, ué. É. O cara que mais tatuou homem suado. O cara na pele que mais tatuou outros. Homem suado. Com aquela babinha. Aqui é uma baba. Eu acho que é suor, né? Suor, tipo um suor, né? O cara fazendo. Não, assim, rapaz, acho que é. Não sei quantos jogos de ida e volta tem no basquete, o cara tá morto. Dica! Joga não, não é o polaco. O polaco? Não, o polaco não. Pô, achei que o polaco fazia. O polaco, o polaco é uma lenda da tatuagem no Brasil, né? Ele é estrangeiro. Não sei se é neozelandês, não tenho certeza. Mas, enfim, ele já participou. Não é Ricardo. Ele deu um workshop aqui, inclusive. Ele deu um workshop aqui. Exatamente. Tipo, se eu não me engano. Foi, inclusive, esperavam ele te atuar, né? E ele não veio, ele só deu uma palestra, né? Uhum. E fez uma. Uma bola de basquete, parece, não foi? Foi fez uma bola de basquete. Uma bola de basquete. Achei que se falasse a bola ia soltar muito rápido. Não. Aqui tá difícil, que já. Os tatuadores. Polaco, Ricardo.
Ele veio, Ricardo Soares. Já tem um tempo já, ele fez. Não, mas eu acho que no workshop o cara não consegue fazer uma tatuagem grande, não. É, não, mas realismo. É realismo. É, o cara tem que ficar. É, é verdade. O cara faz realismo e colorido. Pra... 72 horas tatuando. Pessoal, coloca. Nossa, eu vou ter que dar uma dica pra colocar no Google, quanto hein? Quanto tom de marrom tem um jogador. Cara, deve ter um. Deve ter um. Opa! Oh, rapaz. Não, mas aí. Aí lascou, porque aí vai ganhar tudo. O pessoal vai falar que é marmelada esse trem aqui, ué. O Pedro? Que Pedro? Lá de séries, ué. O Pedro? O Pedro. Ele ganhou outra vez, foi não, foi? Não, ele ganhou uma camisa, né? Uma camisa. Mas aquela camisa minha ele ganhou na marra. Parece que ele deu ele deu uma intimada, não foi? Foi, é, não, é verdade. Rapaz. Alguém já respondeu aí? Já, ué, o Pedro Augusto, o Pedrão, Steve Butcher. Steve Butcher? Acertou, miserável. Acertou, miserável. Levou a boa, ó. Levou a boa. Nossa, velho. O melhor cartucho. Aí, ó. Inclusive, pra quem não conhece, vai lá. Aí depois, agora vamos ver se escreveu certo. Põe aí pra ver. Aqui, ó. Steve Butcher. Se não tiver escrito certo, a gente vai fazer outra pergunta. Eu só lamento. Ih, Pedrão. Alguém mais escreveu? Aham. Escreveu. Tava só esperando você responder pra soltar embaixo. Pedro, ó, eu sinto até os ossos, velho, mas o José Vitor ganhou. Agora eu fiquei meio sem graça. Eu também. Oh. Por causa do nome escrito? É. A Bia já falou que nesse caso aí dá um desconto, hein? Não, mas a regra é clara. Não, é complicado, porque da outra vez que o cara escreveu, né, a gente escreveu errado, desvalidou. E eu acho que nós falou, né, se você voltar na conversa aí um pouquinho. É, então nesse caso aí, quem ganhou foi o José Victor. Parabéns, meu brother. Parabéns, José Vitor. Segunda-feira eu levo pra você. Ô, Pedrão, eu estou... Zé Vitor? De onde que é, Zé Vitor? Hã? Pois é, o que veio com o Ramon aqui? Não, não sei se é o mesmo, né? Conheço um José Vitor também. É, o Ramon escreveu, o Zezinho, vai que é tua. Ai, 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 é ele mesmo, cara, olha aí. Ô, Pedrão, agora eu me senti mal, hein? Ô, Pedrão, eu também, cara. Nossa, eu vou falar um trem pra você. Tem 15% off na próxima compra. Próxima compra, eu vou mandar pra você uns brindes aí, velho. Pronto. Mas é porque realmente a gente pôs a regra, porque pra poder, né? Sempre que tiver, a galera... O Rogério respondeu aqui, ó. Charles Shark Tatu. Obrigado, Rogério. Não era eu, não. Então é isso aí, Zé Vitor. Aí, rapaz. Aí, é ele mesmo. É ele mesmo. Pronto, então é isso aí, Zé Vitor. Então ganhou, parabéns, pronto. José, o cara vem, participa do podcast. Já veio, ele foi o primeiro. Foi ele. E agora ganha a caixa de agulhas InovaFi. Ganhou a caixa. Olha só que beleza, velho. Só qualidade. Só lucro. Só lucro, porque agora o David economiza sendo frete. Economizou no frete. Mas, não, na verdade, ele que economizou, né? É. Cara, nossa. Eu vou falar pra minha esposa fazer um fake nos próximos, que ela responde lá de casa. É. Já pouco você passar o cartão, mas fica. Fica a dica, né? Ajuda, o limite do seu cartão não tá ajudando. Tem que entrar em contato com a operadora pra ver se dá. Não, pensa eu comprando uma caixa de agulha com o meu cartão do Mercado Pago, meu cartão Black do Mercado Pago. O meu Mercado Black. O Black do Nubank não tá ajudando. Não, apesar que o preço é bom, mas não dá mais do que umas três caixas, velho. Se não, eu não, do limite, meu 300 conto. O do Rothschild, não. O do Rothschild é de 300, mas ele chega lá com 197,38 de limite toda vez. Não sei o que acontece. Quase estourado. Aí o Zé Vitor falou, inclusive, logo menos, vamos ter que colar aí de novo. Novamente, mano. É isso aí. Com certeza. Ah, não, mano, o Seven, né? Que ele falou que vai colar lá pra fazer mais. É isso aí. É isso aí. Pois é. É um... possível novo integrante. Ó. Oh. Soltando a casa. Dessa vez eu nem fez fofo. O Seth tá querendo revolucionar o mercado da tatuagem em Anápolis. Vamos ter que marcar com o Pardal. Não que tenha a ver com o tema que você falou, mas tem que marcar com o Pardal. Isso, mas vamos ter que marcar. A Vanessa já falou que não vai ajudar, não, hein? A Vanessa falou que não vai ajudar? Não vai. Pessoal, então, acho que a gente pode... Pô, amor, você me, né? A Vanessa é uma pessoa íntegra. Ela não... mostra que é ela que manda em mim e ao vivo. Eu falei que não vai, mas a gente não pode falar demais, senão vai ficar igual a marca nova, né? Ah, fala e não faz. Então, eu tô fazendo igual eu tô fazendo. Tô soltando devagarzinho. Devagar na manha, devagarzinho, né? Na manha. Se você gastar a sua mídia toda, aí quando precisa gastar ela, já estourou. Então, a gente tá indo devagarzinho pra começar a revelar as coisas. Mas, semana que vem, se Deus quiser. Nossa, a Vanessa jogou na cara mesmo. Eu vou ajudar, não.
É isso. Não, aí, ela, Vanessa, ela põe moral. A Vanessa é uma pessoa íntegra, é. Entendeu? Então, né, não faz essa, essas... Não como faz sentido ela, ela entrar... Faz essas maracutaias, né? Ela podia falar pra mim, né? Não precisava dar um expose. No chat aqui, ao vivo. Fica, né, pessoal, é então acho que a gente pode encerrar, né? É porque daqui pra frente agora é só pra trás. Da agora, né, pra frente é então... só pra trás. Já, até que na técnica a gente não falou muita besteira, não. Esse, né? Não. Esse... Foi bom. Um, né? O David soltou um. De vez em quando foi só um pi. É. Toda vez que o Mas sim, é. A julgar por todos os nossos papos, acho que não pode nem considerar que ele soltou uma besteira, porque do tanto que a gente fala, verdade. Né? Ah, pessoal, queria até avisar pra vocês o seguinte, que tem um canal só de cortes, tá? É, cortes do Sharkcast. Pode digitar no YouTube aí que vai aparecer. É, lá nos cortes vai ter o pi, né? Na hora que sai algumas coisas assim que não pode, né? É. Mas é isso aí. Vamos encerrar então. Quero agradecer mais uma vez a presença do Seth. Foi muito bom o nosso bate-papo. Muito bom. Não o conhecia pessoalmente, né? Só conheci de ouvir falar, né? Que não conhece de ouvir falar. Mas achei muito bom conhecer pessoalmente aí, né? Vi que. É, tipo, que também tatuador que é bom e fica muito, né? Muito. Como é que fala? Muito exaltado, né? O cara é tranquilo. É, o cara é tranquilo. Não, eu só conto esse estrelismo. É humilde, né? Então foi muito bom. Pô. Chega querendo ser estrela, isso não rola, né? É verdade. É, agradecer também a presença do meu brother Ru Charles mais uma vez aqui, né? Seja sempre bem-vindo, co-host agora. É, meu co-host aqui, o David Supply. Você viu que eu te coloquei o nome agora de David Supply, né? É. Quando aparece o lower aqui embaixo, é David Supply. Ah, isso. E aí o arroba da Alcaté Vendas lá. A David falou que foi leve hoje. É, esqueci de falar desde o começo, né? Mas eu esqueci de falar. Desde o começo. Mas só porque tá aparecendo toda hora aqui embaixo, né? E aqui também aparece, tá vendo? Então é sempre bom lembrar, né, que a Alcateia tem preços muito bons em todo o equipamento de piercing, de tatuagem, um frete muito bom, frete grátis a partir de R$400. A partir de R$400. Só que fora isso, tem uma condição muito boa de frete, tá? O valor do frete deles é muito bom, o preço é muito bom. Tem uma variedade muito grande lá, equipamento de qualidade, né? Então, assim, compensa dar uma olhada. É, se você não conseguiu anotar o WhatsApp aqui na tela, tem na descrição do vídeo, tá? É só clicar lá, o link já leva direto para conversar com o setor de vendas lá. Então, vale muito a pena. Então, quero agradecer aí o apoio do David, que o David é que faz essa logística, né? De trazer o convidado, o Coco-host. A tramóia. É, né? A tramóia. É um cara muito ocupado que não sei nem como que tem força pra no final do dia ainda vir pra, né? Vem que vai matar pra uma presepada dessa aqui. É, hoje eu tive que lanchar lá no Rujar. Bom demais, né? O lanche dele foi farinha, né? Ele tava comendo farinha pura numa sacola. Que delícia. Sustância, meu amigo, sustância. Quero agradecer a galera que ficou até agora. Parabéns aí, o Zé Vito, ter ganhado. Eu acho muito guerreiro. Não, tem. É porque assim, vai chegando num ponto que a gente começa a falar sobre o assunto, pá, como é que é a vida do entrevistado, tal, tal. Na hora que vai ver, não sabe nem mais o que tá aí, falando. Final, o Franklin Conceição falou que tava acompanhando lá no Instagram. Franklin, lá eu tinha falado que eu não tava lendo os comentários do Instagram, tá? O Instagram, ele tá lá só pra chamar pra cá mesmo, tá? O que vale é aqui. Mas faltou eu falar mais, né? Porque eu falei poucas vezes, tá bom? Mas fica ligado aí, que sempre vai ter um brinde aqui no final, né? Ou pelo menos a gente quer que esteja sempre... Não, vamos correr atrás, né? Aí pra poder sempre estar trazendo as coisas. Eu queria aproveitar o espaço aí. E aí eu salvo, né, conhecer... pro Frank, São Mateus do Maranhão. É isso aí, é nóis, Frank. Tá longe, hein? Tá longe. Eu queria aproveitar o espaço também pra galera que não conhecia meu trabalho. A Rocha. É, acompanhar aí que 5 anos de profissão. É, vou começar agora um novo projeto. Comecei já um novo projeto e tô top. Trazendo ele pra mídia aí. E quero trazer pessoas ao meu lado que nem tanta gente conhece também, que, igual você falou, fica mais afastado, nem tanta gente conhece. E eu vou botar a galera na mídia, vou trazer artistas novos também para trabalhar ao meu lado. Bom demais. Montar um espaço novo. Bacana, bacana. Né? Inclusive, quem não segue o Seth, sempre tá aparecendo aqui embaixo também o Instagram dele, né, Isaac? Inclusive, nesse momento deve estar tá aparecendo, já segue lá pra pegar as novidades. Ó, meu marqueteiro aí, ó.
Tem novidades a caminho? Tem muita novidade, a gente tá preparando muita coisa grande. Tipo, massa assim, demais. Foi 5 anos sonhando e agora saiu do papel, graças a Deus, e vem muita coisa, ansiedade aí tá a mil. Doido pra contar logo tudo pra todo mundo, mas a gente segura. Mas segue no Instagram pra, né, segue pra ficar lá no Instagram sabendo, né, porque o que é as novidades. A partir dessa semana eu já comecei a soltar uns spoilers já, a galera já começou meio que ver. Massa então, demais. Vai ser muito legal. Seja lá o que for, se tiver inauguração, chama a gente. Não, né, com certeza, o convite já tá aí aberto pra todo mundo. Vai ter inauguração, com certeza, mas eu vou postar certinho datas e horários pra todo mundo tá participando e fazer um bagulho muito louco. Quero estar todo mundo por perto. Artistas, clientes, amigos, independente do que for. Mas a gente só tem a desejar bastante sucesso, né? Sempre aí. Quero agradecer também a galera da família Shark aí, Pedrão, Rogério, Mel. Ixi, aí eu começo a falar e eu não vou conseguir lembrar de todo mundo, mano. Mas a Eliane, quem mais? Teve alguém que comentou família Shark lá no começo, lá vou esquecer agora. Mas um abração a todos da família Shark também, que todos os participantes, né? E a família Shark também que esteve presente aqui. Posso deixar um abraço também? Pode, claro. Quero deixar um abraço especial pra minha família, né? Primeiramente, show. Me apoia bastante, pra minha esposa que tá aqui comigo. Bom demais. Pros meus irmãos, pra minha equipe nova que eu tô montando aí, já soltando spoiler, né? Uhum. Que tá abraçando o projeto comigo. Foram pessoas que eu cheguei pra conversar e de primeira deu certo, bateu papo e vai vir forte. Quero agradecer a galera que tá por trás me ajudando no marketing, na divulgação, na mídia, nas fotos. Meus sócios e amigos, porque não é só eu por trás da cara do set, tem muita gente por trás que me apoia. Nunca imaginei que tomaria tanta proporção pra galera querer abraçar os quanto projetos que desafio, eu fiz. Mais gente a gente precisa, né, cara? Eu não imaginava que seria tão proporcional, né? Porque igual teve o Rockfest lá que eu quis fazer, na hora que eu vi tinha 10, 15 pessoas me auxiliando, nem que seja num centavo no apoio. Interessante. E hoje, quando eu quis fazer esse projeto maior, na hora que eu vi, tipo, tinha muita, muita gente apoiando. Então, eu quero agradecer, um abraço enorme, um beijo no coração de todo mundo. E vocês são muito especiais pra mim. Top demais. A gente tá junto nesse sucesso. Quero agradecer o Ru Charles por estar desde do meu começo comigo, me apoiando, trocando mensagem, me auxiliando, me puxando a orelha, me xingando, me batendo. Bateu, ó, chegou nesse ponto. E isso. Esse cara é foda. Quem ama disciplina, né? A verdade é essa. Eu faço muita questão de sempre falar pra ele, deixar bem claro que eu tô aqui hoje graças a ele, graças ao Pedro. E vou sempre agradecer mesmo, de coração. Isso é bom, né? Sempre reconhecer quem tava junto desde o começo, isso é muito top. E as portas estão abertas para eles também. Quando eu falei que ia começar o projeto, eu cheguei nele e falei tudo, né? Contei tudo, porque tem confiança total. Sei que ela é um grande fofoqueiro, mas para mim... Ninguém é perfeito, né, cara? Mas para mim... Eu não sei se isso é qualidade ou é defeito, mas o homem é bom de fofoca. Né? Mas eu deixo a fofoca na mão dele, porque eu sei que... Eu sei da minha índole, eu sei das coisas que eu faço. Eu sou amigo do Rutiás, porque eu gosto dele, mas não gosto de fofoca. Se ele falar, eu sei que ele vai falar e vai ser melhor ainda. Que sai dele a meu respeito, eu sei que é bom. Top. Então, é isso aí. Ixi, então não vou te mostrar as conversas do direct, não. Tô Senão brincando. Não acaba a amizade. A amizade vai terminar hoje. Não, bom demais. Então, segue lá o set pra saber das novidades. Lá. O negócio vai ser top mesmo. Quente, então, viu? Então, a rocha lá que é sucesso. Rapaz, eu mais o Davis, mas tem um projeto também, né? Ô, Davis, patrocina, Davis. Mas... Não é só o Ru Charles, não, viu? Rapaz, eu vou na fila desse patrocínio. Vou falar, o Pedro tá ao vivo aí? Tá ao vivo. O Pedro tá, ainda. Tá não, quem? Não, não, não tá não. O Pedro, não sei, ele não comentou aqui mais qualquer não. Qualquer coisa eu mando mensagem pra ele. Rapaz, o trem é bom mesmo, viu, rapaz? Eu queria agradecer ao nosso patrocinador aqui, que eu acabei de ganhar mais uma caixa de cartucho. Cara... Então, Pedro, eu não sei, não é quebra de regra, mas é porque eu não sei o que é que aconteceu aqui. Deus tocou no coração do homem. Olha aí pra você ver. E aí, foi um dia bom. Então, não sei se é porque passou perto na trave, riscou, não sei o que aconteceu, mas aí eu ganhei mais uma caixa. Essa caixa de cartucho, apesar da Alcateia estar aqui apoiando tudo, é um patrocínio da InnovaFi. InnovaFi. Então, assim, aí nós ganhamos mais uma. Pedrão, pode segurar que a sua vai pra você também. Vai pra você tá? ver. Rapaz, é família Deus Shark abençoe. Na área. É isso aí. Valeu a pena ficar bom, aqui. Bom, fiquei feliz agora. Fiquei feliz deu agora. Deu bom. Bom demais. Clientes antigos. Não, o Pedrão é... Não, Pedrão sai lá de séries pra...
Levar cliente em Brasília, passa aqui, né? Escuta as lorotas minhas. Não, é... não, tá doido. Foi lá no bike. Como é que é? Do esqueço o nome do evento lá do. Bike Tattoo. Bike Tattoo. O Pedrão foi lá pra. Né? Deu um perdido, saiu lá de séries pra ir lá em Anápolis pra ver a gente. Maria. Então. O Arruda não apareceu hoje, mas é outro também. É porque o Arruda tá fotografando. Hoje ele tem evento. Não, o Arruda aí, pelo não aparecer só se ele tiver. É, eu falei com ele mais cedo. Aí ele tá. Mas é isso aí. Então, bom, eu não vou falar do meu projeto com o David agora, não. Também vamos. Fique na. Né? Vai ser um negócio bacana. Aguardem. Fiquem bom. Ligados, porque se eu mais o Charles falar que o trem vai sair. Exatamente. E outra coisa. Não vou falar muito, não. Vai ser um conteúdo que a gente vai gerar aqui, mas vocês vão gostar demais mesmo. Porque, conteúdo bom, conteúdo é bom. Exatamente. Fica esperto. Quem não pegar, não pega mais não. Mas é meio velho, assim, às vezes não é demora pro negócio sair, mas é cansado, demora pra embalar, né? Mas quando embala também... Mas é todo um processo. Igual, eu comecei a falar que queria fazer meu novo projeto, eu tava planejando coisa assim de um mês. Quando fui ver, já tá com dois... E ainda vai uma, mais duas, três semanas. Dois meses, mas o Charles fica pra decidir a nova receita de dar massa da pizza. Da pizza que, inclusive, nova. Que inclusive tá difícil de melhorar, né? Que eu acho que tá complicado. Aí tá aí, ó. Próximo episódio lá na sua casa, lá com os equipamentos pra fazer a pizza, fazendo a pizza. A gente tá pensando. Olha lá, ó. Uma pitada de noz moscada com raspa de maçã pra ver se o trem melhora, mas é difícil, cara. Exatamente. Chegamos a níveis inatingíveis de qualidade. Exatamente. De modo que é possível que a pessoa coma apenas a massa. Exato. E ache o negócio bom. Maravilhoso. Sinta o sabor. Porque quem fabrica massa são outros. Nós proporcionamos uma vivência. É uma vivência, vivência. O quê? A mesa ali, ó. Ah, tem uma. Ah, é mesmo. Não, pessoal, a gente vai ver até um salgadinho um negócio, então vamos encerrar então. Obrigado a todos que estiveram presentes até agora. Daqui 15 dias vai ter um outro podcast. Provavelmente vai ser com o Pardal, não sei como é que tá a agenda dele, né? Vamos soltar a lista. Um grande abraço aí a todos que estiveram presentes, a família Shark em especial. Tamo junto e até a próxima. Valeu, galera. É nóis. Aquele abraço.